thank you. Muito, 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 muito boa tarde. Muito, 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 muito bom dia. Espera ali. Muito, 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 muito boa noite. Tudo em os que se na live. Primeiro, no te fazer um entretenimento porque o live de hoje é um live carregado é um live carregado que governo instituição acredite e sem e também laços branco amade Monte Nome que está na cabo verde ica que acusa é de crianças hoje nos também toca na problemática de nós criança. Nós tudo não foi criança dentro de Cabo Verde. não sabe cozer que não vive e cozer que não passa. Tudo em nós que se tem entre as lives Nós nos onde de quem nós tem, país que nós está, e em nós é de que ilha, Porque que importa que ilha e que é? Boé. Abusos que nos sofrem na crianças god ainda se está pior para maior de um mês alguém vive em harmonia. Por isso, que ainda um dia, em primeiro de tudo, antes de não entrar essa campanha para a salvação de nossa crianças, pela primeira vez que isso existe, naturalmente, de tudo alguém individual, que instituição nem é estadual, E de nós que é pai, que é mãe que tem que tomar iniciativa para nos defender as nossas crianças. Nenhuma associação, nem a crítica, nem a nem ICA, nem nem Laços Brancos, nem a ICEI, nunca sabe cuidar de boa criança dentro de boa casa e de boa comunidade. Essa é uma organização que vive de pedinte. Este é pedir apoio de dinheiro, este financiado, para se bem usar aquele dinheiro, talvez na em alguns casos, porque é que tem um fundo, é que até produz para poder suportar a sua própria organização. Então, como nós, na Cabo Verde, nós, na diáspora, é totalmente o mente diferente. Nós não temos mais oportunidade no estrangeiro. Nós é um país mais responsável que na Cabo Verde, canta trazidades. Para alguém é que está é na Cabo Verde, em casa papi é de boa. Esse é na global. Se é bom um país responsável muito bom. Se é bom um país responsável muito bom. Lí em casa papi é de boa. Cabo entra é um... complica na na life para morar, debo de ser bloqueado porque nós não queremos educação. Se você suporta corruptos, você está a live de alguém corrupto que está culpado, que está fazendo tudo em nome de governo ou em nome de partido. Porque live, que a minha está fazendo na de diáspora, é live das mulheres. Eu só estou hoje essa camisa ali, chamada Banta, camisa ali, eu só estou hoje essa camisa ali, mulher que se pilou. Pamídio, Cachupa, Xeren, Jagacida, Cuscuz, Pastel de Mídio. Papa de mídia, então é um monte de produto de mídio Então, não tem camisa de mulher cabo-verdiana. Não tem nada que não está pagado. Nem os que estão ali também, os que estão pagados, nada. Não está ali para a de, a nós é responsável É ali que está problema. É que a instituição, nem é que o governo que cria é responsabilidade na pais, e na mães, e nas crianças, e na nossa comunidade. É ali que está o problema. Então eu te mostro ions que é muito importante. A educação é a chave do conhecimento. António repita, a educação é a chave do conhecimento sem a educação não existe conhecimento. Quando nós não temos conhecimento, significa que vamos viver nesta situação de penúria, da miséria, da manipulação de toda essa situação que a nossa comunidade está a viver. That this is the truth. We are here to empower community. We are not here for, to make a profits. No castelli para não fazer dinheiro. Não está ali para não abrir mente, porque é na cada individual que está liberdade de povo, de responsabilidades, de paz da nossa comunidade. Não está Então, aqueles que tem nada de fazer para mudar a situação. E sei que tem nada de fazer para mudar a situação. Para mostrar porquê, chama a Lorenza, chama Rosana, já explicam-lhes. Esse que presidente da associação. Porque a é um ativista, eu a minha está pagada, e dinheiro, e esta tem tudo Um pai na miséria, um pai sem trabalho, um pai sem trabalho, um pai com cinco filhos, é que sabe nem tem que é ser pai, para um pai que exista, O que é que de filho? Um pai alcoólatra, um pai que tem trabalho, um pai que tem seguro, um país que te paga taxas, que te paga imposto. Um país que te vive para ali e para lá. Um dia sim, um dia não. Esse é chato na mão. Coisa que eu te espero de aquele país? Meus respondentes. Uma um mulher que tem trabalho. Ele te vive na pobreza. Coisa que te faço? Ele está bem de seu corpo. Bem de seu corpo, o que quer dizer? Ele também está fazendo. Não sabia de minha corpo, mil escudo, não. Bem de corpo. É assim que tem comida, que tem condições, que ele gosta de trabalho. Então, eu ter que ele está para o primeiro comissário, não tem condições de melhorar a minha vida. Para um dia que tem tenho oportunidade. Nhôs instituições de Cabo Verde, nós que é responsável pela situação que bem tá grave desde canto dado democracia de Cabo Verde, que é associações bem criadas para resolver o problema. Nós hoje, também apresenta vídeos e prova que o problema aumenta. A bobo cria associações para combater. A kids cria para combate. E se cria para combate. E caso, e que é criar o para combate. Agora, tudo aumenta. A violação aumenta. e desaparecimento de criança aumenta. E a violência doméstica aumenta. Tudo aumenta. Associações criadas para combate e coisas batem, aumenta. Então, melhor associações que criadas, coisas ficam assim, mas se é Para ter um aumento, para criar associação para combater. Ou, ou associações a promove violência. Só se aquilo é que te faz sentido. Agora, nós também entramos na live muito profundo. Cada um de nós, te nós pedimos para nós compartilhar a live, nós da like, se é sem alguém, mas nunca ter sem alguém. Por quê? Nosso poder está na união. Nosso poder está na união. Cavale a pena para o a live, para fica parado, calado. Para fale, é compartilha. Ninguém quer só João, abui é livre. Ninguém que tem que bem briga com o bo. Responsável é mim que live para educar. E tudo que é alguém que entra na live, que vem contra a live os planta bloqueando a tela de live. Porque ali é um live instrutivo, é assim um polícia. Um jovem numa sociedade que está de droga, um jovem numa sociedade que está mata, um jovem numa sociedade que está droga, um jovem numa sociedade que te ataca, um jovem na sociedade, que te viola, um jovem na sociedade, que te, que te, que te assalta a casa de alguém, ele está preso. Então, é nós ali, nós que é polícia, nós que é tribunal de povo, então, me é juiz, nós que é juiz. nós esta tá falando, a simplesmente, não por na prisão, quer dizer, não está bloqueado, está saindo de lá. Nunca mais é que estou de live de civil, de aspa. outra página falsa para bem, entrar. É como ele é um doente, é uma torna ativa, não está na córrea, quer dizer, não está não está educa nosso povo, Porque o governo atual já cumpre associações, associações na Cabo Verde, tudo é manipulado. É um jogo do sistema, por isso que violência por isso que desaparecimento de somente por isso que baraca arrombado com menino. O que é, vai defender ele vai defender? O baraco com menino carregado. Apresenta tudo que ele prova de hoje. Hoje, live poribá, 10 horas à noite. Para de hoje, não sabendo de bruxa sobre esse assunto, e champanhão, se cozir aqui no Santa Fe. Na diáspora, no TN Exili. Essa manifestação que está ali, é dia 27 de março, sábado ali, dia 1 de uma hora, de concentração, frente de Morabeza, na 581, 581 Main Street, Brockton. Essa manifestação é celebração de desaparecimento de nossas crianças, de violação de nossas crianças, de injustiça na cabo Verde sobre nossas crianças, sobre que as violadores, pedófilos e predadores que continuem livre, e também sobre o assunto ali, para o para homem nunca sair na brincadeira, gente. É um trabalho que não seria. hoje aqui ali, de um caso de um menino que foi violado sexualmente e juíza cancela ou arquiva processo. Agora, você também trazigo notícia de RTC, eu, bem, eu hoje, eu hoje aqui, juiz arquiva caso de violação sexual. Não de clichê não lhe acredito. Juiz, ali escrito, juiz arquiva caso de violação sexual. Nós entende? Pantona, repitem Se o que eu em português não dá na crioulo. Juiz arquiva caso de violação sexual. Juiz arquiva um, um, um processo na tribunal de uma menininha que foi violada. Nós entende? Pantona, repitem Juiz para processo. Que até mais processo, de aquele é menino, que menininha que foi violada. Agora, o que é pior? Mãe fica revoltada e mãe fala, diz que filho menor já fala em suicídio. Aquele é menino que foi violado, que se que se processo foi arquivado para juiz, menino se pensa mata a cabeça. Agora, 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 agora não se muda de nível. De aquela é violação que acontece, e daquela família que está frustrada da mãe que está frustrada e menino que está traumatizado estava a mata a cabeça aquele menino está a matar cabeça um dia ou dois dias não se para, não se para não está doente e que de psicólogo que de companheiro de pediatra e, e psiquiatra que de em nenhuma instituição e caso de ser arquivado se caso de ser arquivado significa que tem julgamento que tem nada então o menino a tá matar a cabeça de raiva de justiça e a hora que menino vai matar a cabeça não está tornando a fazer raiva não está trazido, não está de esse juiz que mata o menino que mata menino é justiça de cabo verde é que aquele violador mas aquele violador está solto atrás de outro homem ou de outra criança de outro menino Menininho, rapazinho, módulo, o que for, para viola, porque ele é um predador, ele é um pedófilo, é um doente. É aquele é que se até entende na Cabo Verde. Se até entende, como alguém que tá viola o um menino é doente, na América, está considerado, por na primeira página, está por em tudo, em todo lugar de polícia, e em todo lugar, que Só em múltiplo cidade, está mandado o documento para lá. Está certo que todo alguém hoje que ele é um violador, ele é um predador. Para pais, tem cuidado. Para todo alguém fica com nele e toda polícia tá sabe de si, Desse si movimento, para mãe é tem recorde, é ele tem recorde, quer dizer, ele é que tem dados que te provam que ele é um caçador de crianças pelo viola. Agora, você também entra a live. E, gente, assunto que aconteceu em Santo Antônio de Paulo, que ela não tem entre nele. Champoi que ele para não porque esqueci dele. Champoi li. Champoi no comentário. Gente, você que ainda pide, de nós, nós compartilha. Nos compartilha e aquele de Osvaldo, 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 e torna, comenta aquele assunto lá para um polícia que coisa para alguém pode bem hoje. Você também entra live, gente. Gente, nos... da Pidinhos, primeiro de tudo, primeiro de tudo, cada um de nós é responsável pela violação de nossas crianças, de injustiça na Cabo Verde, de abuso do mercado cada um de nós. Se não deixa que nunca compartilha que nunca abraça esse projeto, essa manifestação, esse live, para não ler a informação bem mais longe, é bem responsável. É que a hora que matado o menino, é que a hora que violado o menino, é que a hora que o menino desapareceu eu da cara para o irmão, só adoro, ó Deus, ajuda a família, não, não, não nunca me é esqueço, nunca é quero é ali, mas cada um de nós, nós compartilha esse live. Se espera para nós compartilhar, champoi um. Primeiro live do dia, não tempo para no começar na 150, 621. Que o outro segundo live, no está no tabuleiro para 200. Não 622. No põe, na 122, e no não 150. No põe na 150, primeiro, mas 28 ali. No põe mais 28 ali, no chigaré, já 624. 124. E eu compartilho, e eu nome de alguém, não ata chiga, não põe 150. Não está começando, depois não está passando para 120, não está bem entrando naquele outro. E isso até disse: quando você deixa, diz: note, manda mensagem para os amigos, nós compartilha para o grupo no polo, está funcionando. Acho que nunca mandá para o grupo. Já me manda outro para o grupo para o modo de: gente, és luta, é luta, é luta. Não está bem explicando, quer dizer que Deus, fala, para fala os Deus dá uma mensagem muito forte para os hoje. Isso faz com que não te faça pior que o ódio. Isso faz com que não te faça pior ódio. Não te faça pior que o ódio. A criança está arquivada do seu processo. A criança fica contente. Se a 130, eu compartilho. Nós hoje, a minha é compartilhada. Minha gente, minha produtora, minha realizadora, minha que escreve, minha que estuda, minha que vem própria, minha que faz tudo o que usa, minha compartilha. Mi que tá te ouvindo, mi que tá fazendo publicidade. Minha gente, canhão deixa essa casa só pra mim. É nos crianças, minha gente. Não quer dormir Não quer cansar. Não quer manter negócio, cansar, não reformar. informar. Não quer tá pagando. A única coisa que me tá pedindo é para nós compartilhar. Só que lá. No polo, na cento e cinquenta. Cento e cinquenta. No começo, da hoje. Live. Só que ela quem é que é que é de life quem é que é que é de life champagne que usa, quem é que está ali na também complica a luta cólica. Gente, os que por 150 e sim em os luta e sim que os de Cabo Verde a bom nunca A nós a mim nada em de Só para o hoje Hoje, hoje No 150 só para o hoje compartilha pronto Que Kelly que bonita simples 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 não sendo trazendo os vídeos é bem trazendo os assuntos que está matando as crianças de nós crianças que desaparecem. aparecem e os que tem pena desculpe ali e já mostrei os que tem pena eu já enjoei ali e se tem pena de que as crianças, os que tem pena de que as famílias, eles respondem. E os que estão hoje, e que as crianças, chamam óculos para ler para ler seus nomes, em espírito. Chamam por seus nomes, em espírito. Edine Maurício, Edine é mãe de Maurício. eles desaparece, e dois. Nunca mais aparece. Que está no tribunal, polícia judiciária, que sabe, quer dizer, nós é país de banana. Cocaína, tá sabendo onde que está, traficante, está sabendo onde que está. E acho que está tiro, está sabendo, acho que um tiro, está para Portugal. E tudo coisa que chinês saltar de loja, aquela hora está o bandido, na minuto, na segundos. Agora, Edine Maurício, que se é filho, bebê, um bebê, tá desaparece nem o governo, nem a polícia judiciária, nem o tribunal, nem órgãos institucionais, ninguém quer saber. Nem a CRIG, nem eficaz Ica, nem a FICAZ, nem nada. Nenhum é desses quer conseguir, falar Disposto não tem Edivani, hoje é uma menininha bonita, alegre, hoje, hoje que ele o dentro de mim, e desaparece se os pais têm se essa espera notícia. É, gente? eu sabi hora oh, que o filho morre, você fica triste. hora oh, que desaparece, que sabe, que sabe todo o governo e instituições responsáveis de investigação que tem dados que sabem onde que estão dentro de praia e ruas que tem. se uma menina fala, se na cabo verde, está do corno que é das ruas que na América, que marca aqui, rua que na tá conta. <laughs> se dentro de cabo verde, está puro do corno que fariam na América que li é o tamanho que ele só põe no então, desaparece um menino dentro de praia dentro de praia dentro de praia quer saber não disse menino bem. e de Vânia depois Clarice e Ivan. tá sei? Papá faz fazer compra de seu avô e então, te disse seu avô, tu é te disse colina nunca mais se eu vou cojasse, nem se mãe, nem se família, nem se tia, nem se primo, nem sal, nem ninguém. governo de Cabo Verde se atrasa de dinheiro de Covid-19. E se preocupa com o dinheiro de Covid-19, de vacina, povo. É assim que nos salva as crianças? Também começa a live. Quem no 151, já bem começa a live. Primeiro live que ainda apanhamos é sobre o país nós preparam porque tem ele tudo estudado gente nós convida alguém para manter ele tudo estudado você também hoje live de pai você também hoje live de pai mas nós nunca você também ataca pai nós entendem A hora que um povo entende tudo escrito eles chamam os senhores de para peñosquinho terem noção. é peños desculpam para mal de coisas bem para baixo para a mão daquele é computador que não está fazendo a live, e hoje. Eu estou aqui, Alex e Que lê, que lê é de pai, que lê é de mãe. Que lê é de pai, que lê é de mãe. Quem tem estudado. Eu estou aqui, um Dodo, Dodo mental, tem tempo de escrever, de estudar, de analisar. Um ignorante tem tempo de escrever de analisar. Ignorante nunca que escreve. Um ignorante está só para pia, porque que tem poder de de análise. Já mesmo começa a live. Meus chove minis, chove minis, chove minis, chove minis, chove minis, Primeiro live, primeiro live que você te apoia. Nos para Primeiro live. Nós hoje, o é que acontece ali? Eles a live. Eles ali. Eles fazer a foto. Eles bem ali. Nós hoje ali, primeiro live já se cancela. Mas não está bem, ainda não tem o segundo live. O segundo live já que tem como cancela <laughs> Para não ter o segundo live guardado. <laughs> esse, é alguém, man. Esse, esse governo ali é alguém, para ali. Esse governo é que alguém. Já se cancela vídeo que é supópio. Mas não tem tudo escrito ali. Não tem tudo escrito. E ali, aí, coragem. Ó, oh, oh, Carlos Duarte, oh, e minha backup, minha backup significa minha backup significa que é alguém que sempre está mandando mensagem, ele sabe ele quem, ele está mandando mensagem. E. Shangodja. E. Não, não estou conseguindo apanhar de outra maneira. Não quer saber em casa a cabeça. Pare gente, não estou bem de outra maneira, gente. Não estou bem de outra maneira. E. nome Londel. E. Yeah. Ele yeah. elimina... Gente, ele é patético. Você sabe onde que está? Espera ali, nós vamos ver. Ok? não prepara para bem onde hoje esse bem, você também o Flávio. O pai que se assinala esta sexta-feira, 19 de março, em Cieg e Laço Branco, promoveram hoje uma conversa aberta sobre paternidade responsável com estivadores do Porto da Praia. A ideia é divulgar mensagens positivas em relação ao papel do pai na formação de uma sociedade igualitária. Uma sala repleta de homens numa conversa aberta de homens para homens, antecipando o Dia Internacional do Pai, assinalado amanhã, 19 de março. A mensagem centra no papel do pai na formação de uma sociedade igualitária. O Porto da Praia é composto maioritariamente por homens, cerca de 75% do seu quadro efetivo é do sexo masculino. Daí... Champega naquilo part, nous bien le livre de quel que that is beyond what they're talking about. I'm gonna show, I, I, I like to talk about like that because, promoting less ingles, some muito What I'm gonna do is to talk beyond what you listen and what you see. Beyond its meaning, beyond the word. O que inflanhou que não gostei de inglês, naquele que eu power, se eu fazia o vídeo em inglês, then I can go deep and deep and deep, fundo, fundo, porque tem expressão de bupapia, com focalidade de língua o que infla-nos exatamente é também um pape que aquele que hoje, que aquele que nos é aquele que está atrás de aquele que nos ouve e aquele que nos ouve. atrás des está beyond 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 que está entre atrás desse, que me diz também um que nos que tem elisa é falar que conversa de oportunidade e responsabilidade de homens para homens nós obtemos conversa de paternidade, de responsabilidade de homens para homens, pantone eu repito para por entender, chamo um gole d'água. água, lume te pega, gosta dele, nós lume te pega, gosta a mãe que ele não sei bem, deep, não sabem mais fundo do que um psicólogo, um sociólogo, um antropólogo, mas que me viver porque me é cabo verdiano e tem experiência e conhecimento dele. É de responsáveis de homem para homem, central centrado no papel do pai e na Estibadores por causa 75 de quadros efetivos é masculino. Primeiro de tudo. Sociedade é machista. Instituição é machista. Primeiro de tudo. A hora que você tem uma sociedade machista, dizer que é uma sociedade machista? Um homem que vive numa sociedade machista é um animal. Porque é que toma espaço de mulher, é que põe na seu lado, ele que te domina, ele que te controla. Não há até fazer um análise profunda, não há é hoje na política. Tal, que dia não tem um presidente mulher? Que dia que não tem um primeiro-ministro mulher? Que dia que mulheres tem espaço na parlamento últimos tempos e que se começa a tá, ter que ser que teoria de paridade é de paridade constituição defende-se a constituição defende tá assim. tá de de cabo tudo nação sem discriminação sem raça sem género sem homofobia ou fêmea sem que tem rico que tem pobre mas a constituição defende tá de igualdade na nação não sociedade ou não país soberano, democrático e, e de país que é um país de estado de direito, é aquele que é a constituição tem que ter uma justiça igual para tudo, homem e para tudo mulher, e para tudo animal, e para tudo barco, e para tudo, quando taxista, tudo, tudo justiça igual, que tem diferença que não há discriminação na justiça, uma sociedade machista. Não onde que 75 de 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 porto da praia, vai é na porto da praia, de estibadores e é 75% é homem. Quem é um estibador? Estibador é um alguém que estuda décimo segundo ano. Estibador é um alguém que estuda sétimo ano. Estibador é um alguém que estuda quinto ano. Estibador é um alguém que está fala, que está escrevendo direito. Estibador é um alguém que, que teve oportunidade de, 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 nessa comunidade. Estibador é um alguém de baixo nível acadêmico, que significa. Que é ele que é importante. Estibador é Cabo-Verdiano e é tem o mesmo direito que tudo filho Cabo-Verdiano. E é sim, ali na com um alguém que tá trabalha em estibador na América, alguém que tá trabalha na Caixa na América, e é alguém que tá faz um monte de dinheiro, que tem um poder, que tem condições. Um alguém que tá limpa um hospital, que as limpadeiras do hospital, existem tudo condições. Médico tem que respeitar jornal, tudo coisa. E é que problema na Cabo Verde? Há discriminação. Então, essa também é uma papinha. Então, vai na política. Não tem um parlamento de homens lá. Vamos lá, de João Vestibador. Vai na política, que é um parlamento de homens. Não tem político que nega filhos. Não tem político que anda com mulher, mulher gravida, mulher falsa grave, e cor. É capaz de ser que resiste que e canário. Não tem advogado poteiro. Nós se está não tem divulgado que me embarcava o verde professor de universidade pedindo para não agir dieta com seis alunos três alunos para não agir não os imagina a imagina dimensão que existe também para pedir 15 75 de quadros masculino na Estiba do osso agora não é mais fundo e flá também no torna não te não sei também por parte, gente, por causa não sei está fazer um trabalho. Hum. Daí a necessidade de sensibilizar os trabalhadores quanto ao papel do pai. Chamo-me Paulo Grande, que é catapar-se. Tá Chamo-me Paulo assim, para no bem. Cá no trabalho de criança. Daí a importância desse de, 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 de encontro, dessa palestra. Uh, anusivo ao dia ao dia, ao dia do pai com o objetivo de sensibilizar os nossos trabalhadores relativamente ok dia de pai chamo para a Pia Cunhosa por enquanto se você pensa em fazer atividade no dia de pai, dia de pai é todo dia porque um pai um pai é pai, é que é dia de pai quando você tem instituição, tem um organismo que trabalha no desenvolvimento psicossociocultural cabo-verdiano, principalmente vertente que é vertente paternal, que é de um pai, é que é no dia despa on dispose de dia, um dia, on, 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 no dia de pai que podemos é fazer uma palestra para pai, a 365 dia. Na 365 dia, botar tá um dia para fazer uma palestra de pai para o pai. Abou, que dia que não, um e estava um menino tava escola, Ele então, tem seis meses na escola para aprender a b c d e l l l o b b b depois também o j o a Til, o João, e te leva tempo. E que ele te tem seis meses, oito meses, para tomar aula, para aprender a escrever, ler e contar. Agora, um pai, que é estibador, nem um dia no ano, ele vai levar palestra de dia de pai. Instituições de Cabo Verde. A não quer é que raio de instituições que nós é. Que associações que Nhoz é. que desgraça de povo de Cabo Verde. No bar, também, mais para frente, parte a parte. Gente, como nos está ali com amor, gasta nota e energia, e, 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 e compila tudo que ali também apresenta Nhoz. Nhoz compartilha no ser tem bem trabalho com aquele pai que ainda que assimila conhecimento não te explica um pai morre que um pai está a ser um pai não há é? tá também para frente eu soube mais um vez eu soube mais um vez não há é? tá tecido uh, ao papel do pai relativamente à paternidade dos filhos e assumirem uma posição cada vez mais mais positiva em relação aos seus filhos. E a sua empresa declara com algumas dificuldades, alguns problemas quanto à oportunidade de responsável? Sim, sim, efetivamente. E mensalmente recebemos, por exemplo, notificações dos tribunais e outras instituições de afins relativamente à assunção da paternidade de um ou outro trabalhador, relativamente ao pagamento de pensões dos filhos. Óbvio, Durante... que ele é uma empresa que tem só um homem que tá trabalha nele normalmente, acho que é, que, é que é de segurança, e te tá recebe documento de tribunal, de ordens de polícia, ou de o que for que te tá paga para criança, que é tá daquele, que é daquele tá outro, é de pensar. O problema está na justiça. Se a é minha mãe, se você é quer tá cuidar do seu filho, é que a associação que está cuidando de Bufidio para educar ou não. Estado de Merca está mandando um documento. Eu soube. Ele está mandando um documento que é obrigado a ser responsável pelo Bufidio. Não há trabalho. Bucré ou bucacré. Bucré ou bucacré. Dinheiro está de a ser descontado lá na boca de eu, cash. Digo cheque, cheque, cheque. É lena o governo, é lá aquela que está distraída do dinheiro. E que é que nem empresa que é para juiz vai pegar aquele, ou para aquele outro vai para pegar, para, ou para a polícia vai, que se recebe pensão, a mulher vai atacar, vai brigar com o patrão. É tudo um palhaçada. Por isso que para isto, sim, não há é te mais. Para me mais fundo, quando eu bem com o bomba. Mas até ele banhou-se parte de parte, gente. Neste encontro foram levantadas diversas questões e uma delas mereceu alguma discussão: o tempo de licença de paternidade. Diz <cantos> assim: eu defendo igualdade também. Se uma a mulher restaurar, para parado quatro meses na casa para o menino, mama para o para Maria mulher mais bom que o senhor é seja nós, para homem também dar pelo menos um mês. Dico. Nhã, Zóbio. Aquele é gajo ali, e nosso povo mestre luz. Esse gajo ali, lá e é vê que apanha. É mas não está que isso. A hora que tem ele, e, e governantes, instituições de palhaçada, que te assiste, que te cuida de bom, que te faz tudo aquele que é palhaço que está fazendo. Então é ele e é fala assim: não é só culpado, Ele é vítima do sistema. Ele ainda riva de tudo aquela situação ali, de mulher que está carregando nove meses, menino na barriga, que está por e está abre perna, está rechado a vagina, com tesoura, às vezes mulher está pupô, e dor que não se cansa de morte. A minha mãe tinha filho né? e não não tinha mão. Quando tinha filho, saí. Água basando. Quanto pai na Cabo Verde que vai hoje esse filho está Para ele entender que é o nascimento de um menino. por cento de pai na Cabo Verde, se tiver 1% de pai que vai receber o nascimento desse filho, para o o menino tá sair de dentro de vagina de catota de ser mulher. Está para o boi a dor, para boi a tudo, aquele sofrimento para o boi a cozer que muita gente, que conexão espiritual do tempo, porque é uma nova vida. Pai está na casa, Pai está na bar, Pai está a comer cerveja, está a beber, sem bebida, está a telefonar. Menino já nasce. Celebração de que Espiritualmente, Jesus é maior que o menino, está Desde o baby shower, que está vazio, baby shower é para mães, é para mulher. Que baby shower que eu estou hoje na nossa comunidade? É ele tá, é bebida, é festa, é festa, é álcool, é sabor. Baby shower, leva fralda, leva dodote, leva leite, leva aqueles produtos que menino está fazendo. Pô, na América, em outros países, os brancos, ou países que criam aquele coisa de baby shower e quem é que lhe leva? carrinho, até uma lista linda, é para a cara de alguém, lhe leva um coisa, que horas o menino nasce? O menino tem a sua fralda, tem a sua camisola, tem a sua letra, tem a sua bolha, tem a sua carrinha, tem a sua sapata, tem a sua casaca. O problema é mais profundo, por isso, nessa reunião, está falando em os de quem que é que você casta hoje. Você está na flor, você é está na raiz. É assim que você pensa que você resolve o problema de Cabo Verde, o problema de Cabo Verde é resolve no dia de paz. Agora, não é que eu que é que homem de bitinha direita um mês, hora que um mulher que pare, que pode, que terá quatro meses na casa, para o pai de bitinha, um mês, é para é para, a vida, é para a festa, é para parar, é para o pai. O pai. Para trocar menino falho é difícil. Para lavante de noite para cuidar de menino é difícil. Pai, Para levar menino no hospital é difícil. Nós tudo não sabemos. Li, que até mentira. Nós tudo não sabemos. Na 100%, se tira 5% de pai que tá querendo ser bebê, para levar no hospital, para morrer, tem que comer. Para levar para então, no hospital, duas horas, três horas madrugada para cuidar de menino. É só mulher que está aqui, né?

Link essa fala de bom que essa fala de pai. De quem é que é pai? Você fale de pais. Você entende? Pais ainda que está põe dinheiro na casa, mas que tem de menino, amor. Agora, aquele que é pai que está vive com o dinheiro dentro de casa com o menino. Não é também? Agora, eu soube, ex-notícia, digo. Eu soube, que ele... Gente, eu compartilho, por favor, porque não está dito com os dados do INE, cerca de 55,9% das crianças em Cabo Verde vivem sem a presença do pai. Boa, eu ouvi dizer que, zé, nós que, que é fla, segundo a INE, 55%,9% de crianças vivem sem presença de pai. Pantona, repita: é INE. INE. INE é uma instituição responsável dessa área de estatística. É falei que 55,9% de crianças vivem sem presença de pai de pai na sua vida. Agora, 59%, que ele é pai, né? 59% é 56% de crianças. 56% de crianças. Eu estou bem. 56% de crianças. É maioria absoluta de crianças na Cabo Verde. É cá de pensar? meus respondendo. É absoluto. É ainda é cá 50%. É riba de 50%, mais 6%. Gente, eu sou a de gravidade. Eu sou eu não que se problema, de eu não não se fazer manifestação ali. Já me torna a Eu só estou hoje aqueles meninos que desaparecem lá. Menino tem que desaparecer. Menino sem presença de pai. Qual que menino que até desaparece. Que é lute ali. Que é lute ali. que juíza que até arquiva processo de menino que é violado. E ter arquivo assim. É 55%, 56% de criança que vivem sem presença de pai. E tenho que arquivar, juízo arquivo arquivar, para que eu tenho pai. Eu só estou a situação, não há é, também. Para o que não se faça as manifestações, cá não é, também não, ponto importante. Para o que não se fazes as manifestações, não se fazes as manifestações por causa de, para nos salvar as crianças, nós que pai de crianças. Nós que é mãe de crianças, que está ali na luta, que os é meninos que têm um pai, é 56% de crianças, gente, é 56% de crianças, imagina se na América, você tem 56% de crianças, ou na França, ou na Holanda, no país que criança é prioridade. Amilcar Cabral foi um coisa: nós governantes mata Cabral, riba de Cabral, eu sei na costa, né? eu sei camisa ali. Mujer está com menino na costa. Não sabe dizer o que significa aqui, Mujer Mulher com menino na costa. Significa que você trabalha, te produz, você trabalha cozinha, ainda com menino na costa, para a mulher tem ser menino, não de pai. Para cuidar de menino. Agora, só para já é um cancer. Com menino na costa é mais um cancer. Para a cozinha é mais um câncer. Eu só estou em uma dimensão. Governos de Cabo Verde mata Cabral riba de Cabral morto. Eu os Abo Cabral falou assim: as crianças são a flor da revolução. As crianças são as flores da revolução e a razão da nossa luta. Eu sinto hoje uma dimensão. Eu os entendo. Cabral luta. Cabral cabra luta para homens e mulheres. Cabral luta para filhos de homens e mulheres. Porque a hora que esta luta para Cabral, nós entendemos uma coisa. Ali. Por isso que nós, nós, nós lives, aqui que entrevista é show de educação. que li é workshop. é é aquele que está fazendo na Cabo Verde, que está fazendo o povo ainda mais que te tem filho, homens, mais que fica irresponsável. Já explico a Porque esse, esse que tem conhecimento de área, quando em bem no outro live, então mostra que aqui a crítica própria de solução. Então apresenta a solução. A minha apresenta a nós solução de sobre no que chega na criança que está desaparecendo. Por que que se faz tudo aquilo? E Cabral fala que criança é razão de luta, flor de revolução. Cabral acaba luta para pai nem para mãe usa criança como flor de revolução para poder com que todo o país abraça esse movimento. Para a luta, para mandar luta para os nossos filhos. Para a hora que luta para os nossos filhos, luta para as nossas heranças. Para quem é que está tomando as nossas heranças? As nossas nossa chão, nossas casas, nos nossos bens materiais, monetários, a nossa cultura, nossa língua, nos tudo geração futura. Criança, Criança é ponte de nova geração. É capai, não. Pai é que ponte. Ponte significa. Se você está num rio, tem que fazer ponte de um banda para aquele outro. É criança que é aquele rio, que é aquele ponte que está para a riba de rio. Bridge. Que é para levar nova geração, o um novo conhecimento. Uma hora que eu botei num país, 56 de crianças. Gente, que ali é que a coxiponça papinha nos usa mais fundo que nunca em os papiados nem os filhos, gente. Eu até imagino um criança, 56% de criança sem presença de pai e cozer. Eu tenho sentido. Ninguém que quer chorar. Ninguém quer chorar. Eu acho que é te... Gente, eu acho que imagina dizer que 56% de crianças sem presença de pai pai é, é rei de casa quando um casa que tem rei aquele reino aquele caso é desorganizado quando um, um reino que tem rei que tem reino vocês entendem para botar um kingdom we need to have não tem que ter reino no, pra, pra, to have a kingdom we have to have a king para ter um reino tem que ter um rei se você tem um rei é bíblico e gente ainda se alguém chamei na parte de comentário os vai estar que alguém que tenta para bater bloco um pai é rei é presidente, é primeiro-ministro, é, ele, ele é doutor, ele é, ele é polícia, ele é militar, de a casa. Você entende? Ele é educador, ele é amor. Um pai é, é que esperma que entra numa mulher para ele ter um filho que é pai. Um pai é protetor, ele protege ses, ses bandas. Olha isso tudo. Mãe está de filho, pai está de tudo aquele grupo. Que é leão. Elefante é o mesmo, tudo animal é o mesmo. É né, gente. E os que temos noção de cozer que não Por isso que cada um de nós compartilha. Agora não vai mais fundo na live. Eu sou oubili é flor 55%,9% sem presença de pai. No Atabai. No também. E 13% das crianças não têm nome do pai no registro, dados... É 13% de crianças de Cabo Verde que têm nome de pai no registro. Quem é culpado? Não, António Pedro, António Pedro, se live, não quer que alguém que esteja tá bem live para bem desinformar povo, por isso um trabalho educativo, governo cataractiliano. Quer dizer, alguém que esteja bem entre live, que esteja bem tenta desinformar ou para bem distrair, é alguém que o governo está A Não nunca caminho alguém que o governo está paga para bem entrar live. Gente, nós estamos de acordo, nós estamos de acordo que em Debi Bloque quer é alguém que esteja bem entre live, páginas falsas e alguém que o governo já está pagando para ter para nunca pôr de abrimento? Nós né? falamos assim, sim ou não? Nós damos dinheiro para tudo. Agora, nós ouvimos 13% de crianças que têm nome de pai. É normal. Foco, nós respondemos nós respondemos, gente. Nós respondemos se é para bloquear, para que bloquear. E qualquer alguém que entra aqui passa nós repitimos se é nome, não está de obelha, não está bloqueado. Não é momento de live. O é que não que nós estamos é a mim que está pagado para o governo, ninguém que está pagando e ninguém que está comprando. Quem está defendendo o governo, não está defendendo o povo. Se é boca que está fazendo live, você está defendendo o corrupto, é corrupto, o canal é corrupto, você é é é tem é é espírito de inimigo, dentro do de canal para matar mais povo ainda no Facebook, para ficar mais doente do que Porque esse governo ele já investe milhões para alguém estar no Facebook para trabalhar para isso. Essa solução que não tenho. Nós olha não hoje não conseguimos. E 56, 55,9, mas 56% de crianças sem presença de pai. Qual é o plano? projeto, plataforma, estratégia política para conquistar que 56% 55,9% 56% de, de crianças se pai. Qual é a solução? Hein? Qual é a solução que se traz aí nessa palestra? Gastar o dinheiro, por alguém de gravatinha, te, canta a mãozinha, põe alguém de gravatinha com o bigode, Stop! Stop! Please! you stop! you start to kill people. They are building de. Essa está construindo. inglês para fundo. Essa está construindo miséria de nova geração. Por enquanto, essa está fazendo dinheiro nesse momento. ali, Quem também sofre é aquele que também nasce. Que nos filhos, nos netos, nos bisnetos. Porque hora que não tem 13% de menino sem é nome de pai, pode que este registre, se, é, se, se é filho que este nasce, pode que este sabe que este é filho é primo de seu irmão, que é que tem nome de registro de seu irmão. Não, ele não está bloqueado. E eu soube dizer que a mim, se é pai resistante que é pai que resiste nem irmão nem irmão não é hoje de dimensão a nós é menino nem pai que resistam oh, a nem pai resistam nem pai a mim tem 5 anos a mim que resistar não assim que resistar a bom irmão filho o mesmo pai mas pai que resistou pai resistou a mim que resistam hora que a mim cresce não está homem de pai nem ele resiste é herança de pai a mim que tem nada para manter resistido a Midian que tem uma conexão. A Midian é um menino que nasce sem pai. Eu, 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 eu só te raciocino comigo. Eu só te bem comigo. Não vai mais. Chale bem mais fundo. Chale bem mais fundo. O menino sem nome de pai é que tem família de lado de pai. Pantona, repite. Eu. O menino sem pai, sem nome de pai. É que tem família de lado de pai. Se minha irmão. Nunca tem nome de pai, tem irmão tem nome de nosso pai. Hora que minha pai morre, herança é tudo de irmão. Um. Dispôs, hora que filho de irmão nasce para morrer. Menino que tem nome de pai é filhos fora. É que filhos dentro de casa. Minha mãe é vítima dele. Minha mãe tem irmãs que tem apelido de seu pai. Que. A minha tem que Deus quer que elas azar para mim pai tem filho só com minha mãe. A mim todos os irmãos tem nome, não tem não amigo Minha filho é primo de tudo, minhas irmãos porque e neto de minhas filhos é, é, é neto primo de neto primo de minhas irmãos. Então é uma família ramo. Ora que minha mãe, por exemplo, minha mãe tem é filho e minha pai resistado registrado. Ele disse: Pai, resistado. Se pai era enfermeiro, era homem muito conhecido. Ele tem um monte de filhos. A minha também, na minha família, primeiro, eu tenho os olhos para, para morrer. Li, é que a família. Vamos fazer um live. não fazer um live, faz mente um nome de, de um senhor. Vamos fazer um pouco mais para ficar mais pior. E aquele senhor, se, se irmã, é minha amiga, no Facebook. Está então, para comigo todo dia, minha amiga, nunca me espanhe as mães. Eu faço um fazí virio para ser irmão que rouba o povo e chama e fala que dizem mal a que vou fazer e fala não me si é interfeio é em de povo se é boinha amiga. se é boica de povo se é boi de meu irmão com muita pena nunca tem boêmia tira olha que se é que ele quer é ir irmão que insulta é insultar irmão que vou pôr pequenino porque sabe que se é irmão. Que é, é irmão. irmão é ladrão O ladrão que importa se é irmão ou irmã ou tio ou o pai ou o que for é ladrão é ladrão ladrão que tem é, que tem é escudo de pai com o irmão com que ele então, dizer, o que é que acontece? Que por 13%, 13 de meninos sem pai, sem nome de pai, que os filhos de que esse menino meninos que têm aquele primo de lado de pai, ele é um família manco para o futuro. Qual é a solução que se apresenta para esse problema? Eu respondo. Aquele problema ali, quem é que é responsável desse problema ali atual? Esses bafas e palestras gasta dinheiro, se fazem tudo aquilo, bate televisão, bate ali, bate aquela. O problema mantém-se. Nós queremos a solução. Como é que vamos combater e resolver para resolver aquele problema ali? Now, we need to do it now. Because, para maior consequência, também já. Que esse menino de 10, 15 anos, ou 20, se filhos que tem primo de e de pai, que tem conexão de família. É um família manco. É assim que não está construindo uma nação. Atritos, Iné, Icás, e tudo que as organizações lá. E agora, já termina aqui, limba e para aquele outro lado. Tem uma hora, 40 e tal minutos naquele ali, mas também entra agora naquele de criança. Meus pés, dirigentes, de cuz

é aquela que um papi conhece. é que um papi conhece. Um homem que tem quatro filhos, não um ano, capô de ter quatro filhos, não um ano, não ser se bem-jeme de um mês, Não uma mulher, Que pode ter quatro filhos, um não um ano, com a mesma mulher. É quatro mulheres. Quem é que as mulheres? É mulheres que te vive na miséria. É um que quer ter ganho pão. Para a moda, tudo que é que estuda engenheiro, tudo que é que estuda advogado, tudo que é que tem trabalho na empresas, tudo que é que tem condições na câmara municipal, tudo que é que tem tudo condições, tudo esse, é, existe é está direito. Que as é mulheres prostituição na Cabo Verde é grave, lá quem quer te n'ós. Homem fla que as mulher que os homens têm um monte de mulher e um monte de filho é prostituição é que fla para outra palavra prostituição não acabo de vir de claro agora consequência de prostituição é o miséria crianças abandonadas Crianças sem nomes de país, crianças sem presença de país, crianças sem condições de bascula, crianças sem condições de uma alimentação condigna, crianças sem condições de uma educação melhor, crianças sem condições de seis liberdades e seis direitos, crianças ica, ica, atrides e Ic", ser tudo isso é um fantochada em cima de daquela miséria de nossas crianças, eles é ainda estão ganhando dinheiro. É essa fatura, riba de um problema. Que esses vai resolver esta contínua de fatura e nós crianças esta contínua está nascendo sem pai, sem mãe, violência doméstica, desaparece tudo. Não está todo, não há um de que não Agora, pergunta: para onde que pais que aquele homem lhe fala, de estibador, tem três, quatro, cinco mulheres, tem filhos, outros filhos, nem sequer conhecem, nem sequer sabem quem. Pão, pão, a que aquele que abobuba pode esta falando que a mim, mim sendo um estudante, assim, antropologia ao mesmo tempo, está ali ao mesmo tempo na sociologia, está ali ao mesmo tempo na psicologia, está ali ao mesmo tempo na psiquiatria e psiquiatra, está ali ao mesmo tempo nos serviços sociais, a está ali a fala num curso global na política, a está ali a fala de é tão amplo, aquele que pergunta a Kritz e, Ica, se cas, que, que é o teu e sei. Qual e por que que homem tem quatro filhos, cinco filhos não um ano, com diferente mulher? Que tem solução, que tem solução se você sabe o problema. Aí eles não. é riba de problema. O problema é que se foca nele. É que se foca no problema. Que se foca? Não, o pai deve ser responsável isso tal, tal. Não. Sabemos que recebemos muita chamada, isso tal, tal. Não. E isso, e, e, e já recebemos o fundo de dinheiro para combater isso. Vamos criar isso. Vamos Pessoal, stop. Nova geração se tem causa. Ninguém se fala de empresas que são vendidas, de desemprego que só aumenta. Para a maioria tudo criança que nasce sem nome de pai, sem presença de pai, é 56%. 59, mas 56%. Que é 13%. Nós hoje um ontem, um né? matematicamente, gente, nos manda dinheiro para nenhuma associação na Cabo Verde. Associações de Cabo Verde, esse que tem povo. Tamor. Eu sei, associações de Cabo Verde que têm povo na miséria. Eu soube dizer que são desafios. Quem os manda dinheiro para nenhuma associação na Cabo Verde? Em seta, tem associações que se politizam foi trabalhar, mas nunca sabem entrar aqui. Associações da Cabo Verde que têm condições de trabalho com o povo. Para morrer, governos e sistema político da mata próprio associações. Não tem desafio de toda hora. de toda hora é uma grande associação, mas é bloqueado para o sistema de governo. Por isso que, chamo para pequeninos, nunca se entra naquela linha. Não. Ora que botão, não fazia conta, nem os outros. Gente, políticos de Cabo Verde e desgraça de povo. Da frente eu -se constantemente queria. Hora que eu tenho 55,9% de filhos que estão nascendo -se sem presença de pai, que ele é de lado. Não está mas mais 13% dentro daquele de que, que tem nome de pai. Mas se que tem nome de pai, ele Aí ele diz que tem. Ele que tem. Ele é que tem. Ele é tem. É te presen sem presença de pai. Pai é aquele que resiste. Pai é aquele que resiste a menino. Aquele que resiste a menino é que é pai de menino. Então ele não está 50% para módulo. Na lógica. É, é na é lógica que está. Para módulo. É uma dúvida que se está lá. Que é se tangana com dados. Você 55,9% de criança que vivem sem presença de pai. 56%. Que não está é redondando. Botei mais 13% sem nome de pai, para mais é, esquecem pai, eles é, é, de rocha. Eles é, nascem é, de não é, se de o que, pai, 56 mais 13 é dou, 69% de crianças de Cabo Verde que vive na penúria e na desgraça. 69% que te vive numa vida mais ou menos é 31% de crianças de Cabo Verde que vivem vive com presença de pai. 69% e é sem presença de pai? Não. Sem presença de pai é, e de pai é 56. Mais três que que tem nome de pai para morrer. ele diz nem pai pai é que existe para ele, mãe, que tem pai. Fazem 69, que tem Presença de pai é só 31%. Eu só estou hoje a gravidade de essa situação. Nós entende Nós entende gente. Nós entende Nós encuentra na cabeça. Nós compartilhamos a live. Exatamente, agora de crianças violadas e de justiça, não de que primeiro ministro de Cabo Verde papia e não de que Acrides papia que ele é de pai de dia de pai que ele é um falécia não vai trazer nenhuma solução para resolver este problema este problema vai continuar e vai agravar-se dia a dia, ano a ano, porque não há uma política não há uma estratégia não há plataforma para isso, não existe justiça. Então, aquele problema ali se também agrava. A sociedade está agrava, mas por mais para que os meninos que nascem sem pai, mais que apoi, que nascem sem nome de pai, mais que está por esses filhos com Se é plírio, se plírio é só de ser mãe. É que tem o plírio de pai e que os meninos que também nascem é reflexo de suas casas se é que tem pai então ele tem que ir a poter um menino que, que tem presença de pai que pai tá tem filho para ali para que é falar aqui montes de que tem filho com monte mulher se esse filho tudo também está fazendo o mesmo com o pai pois de um é um que tem tá tá presença de pai que tem educação dentro casa que tem rei dentro de casa que tem um reino para proteger para orientar para instruir é um menino que te nasce te cria sem presença de pai é que tem mãe que é pai e que esse menino é difícil para cada puteiro para cada alcoólatra para cada na droga, para cada naqueles puteria e de prostituição é difícil para que esse menino que delinquente na sociedade para a maioria que é um é grupos de, esta cria esses meio, eles são revoltados eles é frustrados eles é traumatizados para a mãe que tem presença de pai que conhece seu pai que sabe de ser pai Outro que tem nome de pai. Mó de que está pó na escola. Mó que está sendo meio de menino. Pai que é pilar. Hoje eu queria dizer que note: pai é pilar. Mãe é alicerce. Tu fazendo pilar. Riba de alicerce. É mãe que está querendo menino. É pilar. Que tá... é, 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 é alicerce que está querendo pilar. Porque tu fazendo pilar sem alicerce. Eu tenho que meter alicerce na tchon. Alicerce não. Pilar na tchonde de Alicerce. O Alicerce é na borda, no fundo. Porque tu fazes fundação, corta para Pilar na fundação. Hã? Ah? Cabo Verde tem uma geração perdida. Prova-lhe-se Agora, mais futuramente, a hora que no beijo, falar, falar, não vejo, eu também também fazer manho nasce. Mas nunca quer que ele... Por isso que você está com combate, de fazer essa luta ali. O que você está falando ali, a hora que não vejo, eu vou falar que tudo que ele estuda ali. Ninguém na vira que esta papi queria. Nem profissionais que até mesmo papi. Profissionais da Cabeira que apuram é papi. Ninguém que está toca nesse assunto. E agora que nós estamos com 60, 70, 80 anos, que aqueles é menino bem lá não está bem, não está refletido, não ver a Alex já papiava aquele problema lá. E eu é vou nesse momento de cozer que não está a para no combater contra esse problema lá. Que é ali que eu pergunto. Aqueles... E case, e case, e Ica, e né, e né, não, e sé, essas que se resolviu o problema. Agora, nós que é imigrante, nós que é imigrante que é pai responsável na estrangeiro, tomamos ali tudo, coisa controlar Coisa que não pode fazer para nosso povos? É que é dinheiro. É que é dinheiro que te dá um pai. Coisa que nós não se faz. Um de que esse assunto que nos estamos hoje ali é aquela manifestação que para nós tudo abraça, para nos louva, para nos adora, para nos glorifica, porque Deus dá-nos liberdade de nos salva, nossa criança. É ali que está o poder de povo. União é poder. Chantona, Beiró, na outra live. termina que ali um para terminar. aquele comentário ali. Venda de órgãos tem de ser ligado. Nós hoje ali. uma maior participação dos homens nas suas vidas e o um papel do pai é insubstituível. Nos como Las e hoje, e... nós hoje, nós hoje ali. hoje aquele disparate, gravata, chapéu, um direito, bigode. Né? Direito de ser pai, direito de participar na vida e na educação de de, de nossos filhos. Então, ele é, está é, trazendo satisfação muito, muito grande. O papel de pai é insubstituível. Né? O papel de pai é insubstituível. Então, uh, não tem que encarar de que forma ali para não, para não poder ter aproveitos que tem uma retentiva vantagens Ele é de no cinto, velho. Ele diz que isso é bom. Ele tem presença, ele <laughs> tem muita participação na sua vida. Para o inciedor, é para tu... Óbvio, oh, a gostando de uma solução. Ele é papi na flor. Presença de pai é importante que ele pai está doente. Pai que tem condições. Pai que tem educação. Pai que tem oportunidade. Pai está na água. Pai tudo bem-fiqui ou porto sport, gol, Barcelona ou o que for. Pai é tarado. Pai gosta de cadeira de mulher.

Bota pão num avião, ele Ele sabe, não diga sabe. Ele tem que me acompanhar. Agora, modo que botapão alguém que nunca carbo, dar carbo que conduz carro, muda o carro para ele conduzir. Que a na Cabo Verde, é um país cego. O problema que se devia fazer é uma trilhagem de paz. Um programa na televisão está passando continuamente desde janeiro e dez anos está começando ver, com mentalidade mais evoluída, andei em azul visão por exemplo, na 2021 2021 é ano para a reestrutura mentalidade de pais acredito e eficaz e, e ser e tudo que as organizações janeiro, 1 de janeiro vamos começar com plataforma uma política, ou estratégia de como educa nosso país não onde? eu sei que o povo de Cabo Verde hoje é novela. eu sei que o povo de Cabo gosta de festa. Nós fazemos festivais de paz. Onde que tem álcool. Onde que tudo pode levar a criança. Nós fazemos encontros de paz na escola com crianças. Para educar. Mas que os pais pescadores... Tem que ir para o pescador. Tem que ir para o revidante. Tem que ir para o taxista. Que mais é homem. E condutores de aço. Tem que fazer algo no terreno. É que na sala, baixar ar condicionado, com luz. Mas tem que vai entrar no terreno, chancei de linha entre parte de. Paternidade de de responsável live. é a condição é que... ponha, pode... live. Vamos live. live. Eu soube, Eu soube o que, é que Tem que ter um trabalho educativo na sociedade. Cada comunidade, câmbio municipais, vereadores de ambiente ou de, de família ou de cultura, ou se daqui é departamento de vereadores, que é para trabalhar problemas sociais de cada conselho, de cada comunidade. É que a é Kids, é que a é Eficaz, é que a é ICA, é que e é INIC, é que está a fazer sentido. Quem é que é responsável de ser comunidade? Quem é que é responsável de ser comunidade? É que comunidade. O problema de pais está na comunidade. O problema de pais que estão tá na trabalho lá na caixa de estibadores e você envolve pai dentro de escola chama pai todo menino deve ter inicias pai tudo semana ou tudo mês tudo pais de cada de cada criança tem que ter encontro com o país, com seus filhos, lá na escola, para fazer palestras, fazer workshops. Mas lá no terreno, vai para a horta, pega pescadores, pega, pega agricultores, vai para o mar, pega pescador, vai para a pega agricultores. Mas que ali é separadamente, cada conselho está de desenvolver esse projeto. De uma maneira educativa. E agora, televisão de Cabo Verde? É um televisão que está é aberta a contribuir para a prostituição. televisão que está é aberta a contribuir para a desgraça de nosso país, porque sou político. Que tá que é a televisão que está é que é a dar que tem investigação e que é tem nada. televisão que está é aberta a dar é notícia. E lembra que ele fazia o que ele queria. Fazia o que ele queria. E depois ele está a televisão para ter um amor brasileiro. E alguém é fiel à televisão para hoje. Aquela novela. A novela é da minha vítima. que novela é da de... minha não tem que bater, não tem que estar correndo. Aquela é hora, se quer, está na hora. Eu tinha pequeno, naquela vez, que eu tinha menino, eu tinha 14, 15 anos, 16 anos, eu tinha pequeno, mas não tinha... Não está correndo, não está vendo vela. Então, aquela hora, não tem que a novela, Menino está vendo vela. Novela, eu de assim. Novela brasileira. Foi? Ele é que está problema. Ele suspende aquela, aquela publicidade de sagres, de que as músicas cotipam que se está a assim, que os meninos está estão tá fazendo cadeira carreira assim que se está a fazer assim que se é assim que os é montes de coisas que os é montes de coisas lá. que é ela que existiu antes gosto que ela existe é que os meninos lá sabem dar mais puteiro mais puta mais puteiro mais alcoólatra mais drogado e que aqueles minha geração que está por causa meu tempo nunca trabalhava assim aí os que está hoje o futuro no presente a minha mãe a City Promised Land não é terra prometida. Tudo aquilo que você produz atualmente é só também fruto no futuro. O menino que está põe mãe está dentro de casa, só que as músicas eróticas de corpo, aquele menino ele tem que ser virado para sexo. Ele era é bom na sexo para a mãe saber neste corpo. E aquele rapazinho está com o ódio, está querendo o ódio, não o menino. Ele é virado para ser que mais intoxicado de que pai que tem 4 5 um dia com o vídeo. Ele dia mais puteiro de que você pai. Pamonha nossa televisão também bem de imagens de quele. Nos televisão que tem uns programas educativos. Botar na na avenida botar só programas de água. Botou imigrante estava a férias para padroeira. doer. Imigrante estava festa tava tava festa na Cabo Verde. Imigrantes está Cabo Verde agora está para Imigrantes de Cabo Verde que é também para investir na Cabo Verde. Investimento é com casa. Casa botava-se, ela acabou. Casa tinha um de chão, casa chombo fazer casa acabou. Investimento tem que ser um investimento sustentável, um investimento que está produz um investimento de uma fábrica, de uma empresa ou de um de, de um de um escola de arte, caso que você até pensa. Mas futuramente, ninguém quer saber. Não pode fazer nem Europa, nem em país fora, quando acaba de vir o é edifício. Não é só culpa imigrante, por causa dos nossos é edifícios. A gente explica para o imigrante que está a fazer. O imigrante pode levar um barco, mas o está O imigrante pode levar dez um autocarros para lá de uma empresa, o que está a companhia, vai gastar milhões, é bem na miséria. Ele leva mais de vinte autocarros, é bem na miséria. Pai irresponsável se está na miséria que é que tem condições de vida. É que é está ganhando dinheiro. Que pai é que é irresponsável sem trabalho? Que pai é que é irresponsável que está Nem na pô, se tiver dor, se tudo está vivo. Se se tudo, e aquela família que está morando a maioria está morando na Tchara Santo Antônio, na área do Brasil, não há culpa não Eles são é vítimas daquela sociedade. Eles nunca dado instrução. Nunca o governo protege as instituições ou criado política para desenvolver esses meios. Eles estão ganhando, eles estão gastando. A mulher estava vivendo naquelas zonas, tratando a pele, base fica para todo lado, E é isso que tem condições. Então é por isso que deve fazer um trabalho na base. Agora eu vou lá e você é também muda, eu vou de direção. Champagne um vídeo, um põe primeiro, se está ali, se eu ver aquele um vídeo,

nós ouvimos esse vídeo lá de CETEP. Nós ouvimos reflexão que faz fez. Aquele vídeo lá é deep. Cabo Verdeano, que é você tá para, para analisar. Boa, eu sei que aquele gajo lá fez. Agora eu chamo para nós o um vídeo só para relaxar. Primeiro, nós ouvimos esse vídeo. É muito triste essa é situação. Mas... corrente sem de do... ah! Um minuto de silêncio. Para tudo que perde vida, na busca vida. Num país de desenvolvimento médio, onde esperança e é aposta nem migra. Um de casa para todos é cemitério. Pelo menos se contínua, a rombo, barraca, bala perdida, te dou um paradeiro. Sinceramente independentemente de problemas que no nosso Estado está enfrenta, Nosso maior grito é silêncio e ai de boa bufas e barulho, ser mais um alvo para o povo, a pedreja. Sem mais perder tempo, um cabendo racheu. Prazer, Alex Évora. Pobreza de povo de Cabo Verde é riqueza de políticos de Cabo Verde. Nós entendemos. Chantona de pique. Pobreza de povo de Cabo Verde é riqueza de políticos de Cabo Verde. Povo cada vez mais tem pobre, si? políticos cada vez mais têm riqueza. Gentes, geniosos hoje, pessoa... Mais para frente, ele mais outra coisa. Que ali apanhou é hoje a luta ali. Ele sabe que canto o moço faz aquela música lá. A mim nunca conhecia ele, nunca sabia. Eschoman e choman, no dia que te termina esse vídeo lá, que ele fazia tudo o trabalho com Alex. Um bem te seguiu há muito tempo, nunca conheceu pessoalmente. Mas já fazia uma música que está a lançar amanhã. Mas eu pedi permissão se pode apresentar essa música. Eu não sabia que música. hoje, é. então, dizer que alguém te dispõe Esposa, não tem a gente. Para mim, não tem nenhum. Um alguém muito importante. E. Não tem nenhum alguém muito importante que é para Chomã, mas queria é Chomã para Mãe Queda. Chamo para Esperão. Pontem-se um no assunto para resolver. E chamo Exequita Flam. gente, e. Coz que se acontece? Chamo hoje ali. De... Oh, Gentes, gente, coz que se acontece? E que. Coz que se acontece? Canta Chomã e Flam. E Fantinho, música que fazia de boa, porque é bom um homem revolucionário. A boi, o único cabo-verdiano, ele, ele vai fazer um quadro, uma também, como ele é um artista. Eu também trago aquele quadro um dia para o show, para mim é um artesão. Ele trazer para show para o um trabalho, aquele pãozou e um quadro que faz de mim com a América Cabral junto. Mas eu nunca sabia. Ele assim, lança aquela música, bem hoje aquela live, na Jailson de Salto, que faz outro lançamento, entendeu? Outro lançamento, outra música que fazia que segundo o segundo que está a que ali é um outro, que ele de voz, rima, silêncio, que ele é que Alex serve, que ele voz, rima, silêncio, que se é a contuína, põe está para os esposos. E quando foi aquela música que eu ouvi, eu falei, uau, Jair Sanchoman, o Alex, nunca conheci alguém que consiga descrever que gosta de boa que ta procura a verdade mesmo com Desde aquele dia em Abraçal, este é um projeto que nós tudo juntos para manifestação. Este é uma manifestação na. Deixa eu abrir manifestação na Brockton. Essa tabacante canta para manifestação. Eu é sentido. Ele é parte integral da luta contra violência, contra violação, contra abuso doméstico contra a corrupção, eles lutam ali de nós tudo. Então, quem os perde é a manifestação. Agora, não também, entra na outra parte de lá. Governo de Cabo Verde, aqueles, ouve, que não também, fazem as manifestação. Nós hoje, as manifestações vão ser live de Civi e também de Jailson de Salto, 100%. Jailson de Salto está lá, com live de mim, só nós dois não estou conseguindo chegar a 40, 50 mil alienes, direito, depende tá de uma -de hora que aliança, é. não pode ir para 300 mil, depende tá de uma -de hora que eu estou na live dia 27 para uma hora de tarde, não estou começando manifestação manifestar. Live tá começa com o Civil Diaspora de desde pela manhã cedo. Durante a rua na Brockton, dentro de restaurantes, dentro de bars, dentro de. Não está andando tudo com. Lojas na Vicente. Não está bem MM Seafood. Não está bem Barberia. Não está bem Cabeleireira. Não está bem tudo lugar. Que está a está fazendo live para convidar alguém. Quando está começando um sábado de dia 27, não está bem tudo lugar. São sete. Não está bem panorama. Que ali é tudo lugar de crioulo não está promovendo. De cada um que no está bem, não está promovendo nos investidores, nos empresários, nos barbeiros, nos cabeleireiros, mini mercado, nos restaurantes, nos café, nos barberia, nos tudo que não tem lugar de lugar caro, lugar de insonência. No também em tudo lugar de crioulo, nós faze fazendo live e hora. Esquele se é só sexta-feira. Sexta-feira não está começa de noite também se alguém estava fazendo filmagens as atividades para poder convidar alguém cartaz tudo cá panfleto e depois sábado live vida começa a vida começa logo de manhã que levanta de casa então começa desce de hotel, te tira te tira uma hora e continua um mês e também com bateria carregado, para poder em telefone que tu pode trabalhar um dia inteiro disposto quando também tem Jairson de Salto também, também foi de cobertura de quel, uma hora de concentração na Boston, eu eu, na Brockton, uma hora concentração na Brockton e na Main Street, 581, na frente de clube e Moravezza Club, em São lá, e 581, para o número ser com 851, e 581, uma hora concentração, na concentração não está lanche, porque não tem nem comida, que, comida, quer dizer, lanche que. Donate, que os produtos de Donkey Donuts são produtos que é para menino comer, para menino gostar de coisas doces. Donate, bolinhos, neto, tudo separado, tem luvas, tudo também tá de máscara, tudo mãe para levar esses filho Fígio Polipó, para a não tem aquele artista ali, e também não tem Dani de Dedé, 3D. Essa tabela desse contributo, chama onde? A ser onde -se convite que é para o povo, para hoje hoje. Chamo-poi ali na minha página. Gente, é um trabalho fabuloso. Pela primeira vez de áspora, nós ouvemos Chamo-poi no stop, um pouco no início, um sub-som. Nós ouvemos ali que ele é mais um repop guy que está passando naquele show. Nós ouvemos. Nós ouvemos dizer que é essa flor. Espera ali, um pouco da poldete. que ele é da Nini de defesa de Chara Reques, tabuleiro na rua. Só três momentos ali para é tudo, pessoal, para aquele marcha que nos está fazendo na Brockton, para o encontro sábado e namora Morabeza, besa. Da espera nios para morrer, aquele marcha ali para todo alguém abraça, para morrer, essa fala e protege nos crianças, para nos ser um voz ativo para nos filhos. Filhos de nós irmãos, nossas famílias, nossos vizinhos, enfim, crianças no mundo inteiro. Principalmente para crianças de Cabo Verdeano, você precisa de nosso apoio. Então, quem não esquece, é sábado ali, dia 27, no Te Encontra, lá na Morabeza, uma hora de tarde, tudo pessoal no banho no em praça, e as causas para a de crianças que a vencer aquele é ponto de que é geração para aquele é outro. Então, quem esquece, dia 27, na Morabeza, não mora está conta com nós, nós A gente abraça as causas ali, para não proteger nossas crianças contra violências, abusos, tudo coisa, ok? Ok, obrigado, Danilo e Dede. E a gente ouve, cara. Queremos é um repop que você está bastando, um gajo que tá trabalha muito com crianças, ele está fazendo o trabalho. Não tem mais outro, Lucine, não tem mais outro vídeo. De... Queremos é um outro que já está feita, nós hoje, Que ele é mais um, não há também mais outro, que ele é só alguém que será contributo para esse movimento. Nós ouvimos mais sábado 27 de março, para a uh, contra-violência infantil, principalmente abuso sexual. A mim como mãe, se filho de vizinhos está emprego de meu também, não junta para essa causa nobre. A mim como mãe, cidadã calvedeira, não está passando para mim com vida turca, calvedeira, que está na América para participar daquela manifestação, sábado 27 de março, lendo não pronto. Para a uh, contra-violência infantil, principalmente abuso sexual. A mim como mãe, se filho de vizinhos tem tá emprego de meu também tá está. Não junta um para essa causa a nobre. E eu soube, não há trabalho. E eu soube, não há outro. Que ele é mais um. A como mãe de filho. A como mãe de filho. E é 27 de março. Uma hora de tarde. Na Mora Beza. Na 581. Main Street, Brockton, Massachusetts. Não pode dar-nos contributo nossa força e coragem com marcha para a injustiça de nossas crianças na nossa criança, de nosso, de nosso Cabo Verde. que é, salva a crianças futuro de nosso país. Eu sou Boa tarde. A é Alessandra Gomes. Ah, um salve como mãe, para o convidado mais de pais cabo-verdianos que vivem ali na América. Ah, um abraço, que é a Manifestação Contra Violências e Desaparecimentos de Nossas Crianças na Cabo Verde, que está sendo sábado, 27 de março, Lina 851, Médio Estreito, Bróton, a concentração é logo Lina Moraveza, tudo mais e mais verdianos principalmente Lina Bróton, e uma adianta, uma no trabalho nosso Força, eu Ok, gente. Gente, quem eu soube? Agora você também entra num outra dimensão de live. Gente, quem eu Agora você também entra numa outra dimensão. eu Você também põe notícia de Ulisses Correia Silva e associações. Exodiano, eu soube primeiro, eu compartilho, gente, se eu sair de live, eu entra por causa desse assunto é mais grave do que se me eu pensa. Eu convido porque sabemos que eu põe, eu Ulisses e governo, ex-governo, de incompetência e de o que associações que Ulisses já paga, para poder fazer campanha com Ulisses Correia Silva. Nós prepara. Em primeiro de tudo, no te agradeci Embaixada da América, na Cabo Verde, embaixada da América, mas também se o papo em inglês não está apoiando o cônsul, não te pide para alguém fazer as mensagens e tirar na Embaixada da América. Não te a cada um de nós, primeiro, nós não te pide a cada um de nós, que pode fazer as é notícias, as é partes de live, pode alcança a embaixada da América. Enquanto inglês, um como um cabo verdiano. Embaixada da América, você faz grande trabalho na Cabo Verde. No te agradeci, we grateful from United States. God bless America. Embaixada da América na Cabo Verde. Os apoios que eu senti para as organizações para trabalhar com criança, dinheiro se fazem suas partes. Você fazem suas partes. Você são apoiados. Isso é bom. Mas isso vai acontecer. O dinheiro que a Embaixada da América está dando é uma parte do programa que financia. Ele é daquele que tem de dar para bem de Cabo Verde. Agora, será que a hora que aquele dinheiro chega nas associações de Cabo Verde, clientes? Para que as organizações ONG, associações dentro de Cabo Verde, e IC, e ICA, e governo de Cabo Verde, para todo o dinheiro que está dado. E os hoje, crianças de Cabo Verde melhoram a vida? Não. Embaixada da América, muito agradecimentos para a ajuda que Deus dá. Mas aquela ajuda que os dá, essa é tabá ser moda. Vou botar, dinheiro na lume. Por quê? vou botar dinheiro na lume porque vou botar dinheiro na lume porque que dinheiro é quantidade de dinheiro que bom mesmo vou poder fazer bom trabalho bom mesmo na terreno o departamento porque nossas associações de governantes são corruptas. esse é corrupto esse é corrupto e e também te agradece Embaixada da América, para todo o resto da minha vida. Para me dizer, lá que me vista mesmo para a América, que a minha é um alguém saudável. que te luta para o povo. Me passa, estou turbulência. Mas esse trabalho que, que, que a, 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 a Embaixada da América você faz para cá Verde é de louvar. Embaixador dos Estados Unidos da América, tudo equipa de embaixada estudos sai de parabéns. Viva América, viva os e todo o povo de Cabo Verde abraça essa embaixada, porque é uma embaixada que abriu a porta para o um novo mundo, para nos sustentar a nossa família. Parabéns, we are so grateful for you guys. God bless America, God bless all of you that are working in American Embassy in Cape Verde. We are so grateful, the guys are so powerful. Isso é muito, muito importante. Mas o que eu estou falando não é sobre a Embaixada Americana, mas é sobre o governo e a instituição que tem a corrupção e conquistar o país. Isso é o ponto que eu estou falando. Se clique em fase, muito agradeço à Embaixada de América, não sabendo que começou a vida em outro nível. A Embaixada de América está envolvida nessa live. A Embaixada de América tem dinheiro. Ele não tem nada a ver com aquilo. E de dinheiro e de isso que ela fez parte. Agora, não sabendo como começa. É Gentes, primeiro de tudo, você faça uma oração para os crianças, nesse momento. Deus, nesse momento, o tocão, no virão, Vou dar notificação no fundo dia de pensar deia ser que me devia fazer a oração porque esse assunto é um assunto muitíssimo importante é filho de bom nossas crianças sima cima de para não entrar reino do Senhor não tem que nascer de novo não tem que ser um criança tudo criança, a welcome in the kingdom. E bem-vindo na reino de Deus. da então, pede ao Deus por dar uma sabedoria, por dar uma orientação, por pôr palavras sábias na minha boca nesse momento. Não Num sentido, Senhor, não de agressividade, ou de raiva, ou de minha dor que está é destruída. Você está destruindo, você está destruindo. E também acima de conhecimento, de sabedoria, controlando, o Senhor. Porque esse momento que você também entra na live, me pediu que porque é o momento mais importante dessa live, em meu ponto de vista. Se você está enganado, perdoa. mas acabou largando, acabou abandonando. E também te pediu para que os ouvintes que estão hoje na live, para abrir seus corações e suas mentes se é absorve, para escuta, para alimenta, mas para é o que saindo boca? Para ser espírito de um Senhor. Ó Jesus, abençoa cada um de nós neste momento, esse domingo lhe sagrado. Nunca está no coitipó, nunca se nunca se mas é uma honra de defender nos crianças. Obrigado pela oportunidade. Que o poder terene reina que te afasta tudo inimigo. Obrigado, Senhor. Gente, também começa a live. Canto Moisés, canto Moisés para Egipto, Egito, para a liberta o povo de Israel. Tchau, alguém que estava na Egito, israelita que vivevam naquele mundo lá, que era o um mundo de escravidão o um mundo de desgraça que tinha nada era só trabalho trabalho, trabalho Moisés vai libertar o povo para a terra prometida e foi negado para vários povos que se sofreram na, Israel, na, na Egipto mas Moisés antes de ir Deus dá aquele missão. Canto Deus dá aquele missão. Moisés foi Deus. A minha Moisés. Modi quem está liberto um povo. Se a mim não tem nada, não tem quartel, não tem nada para bem comigo. Deus fosse Moisés, bem. Me que é o poder. Me que é o quartel. Olha que Moisés. Moisés foi Deus. Modi quem está bem. Modi quem está que mandamos para bem. Deus fosse ai, and I. Am God, I and I, me que Deus, me que manda. Moisés foi mau é que você acredita Deus faz assim, bem. Moisés tema com Deus. Tique que ele dia Deus foi assim, da pou palavra na boca então um giro de poder, mas também já que Moisés. Quem é que se também e mim que também na buboca boca e na bu pensar. Esse vídeo ali é um vídeo espiritual. É que é vídeo de campanha, é que é vídeo de partido, é que é vídeo de ganhar dinheiro. Ninguém que manda estão. ninguém que faz nada para Alex, nada para Civiliasco, nada, nada. nada, nada, nada. Sob amor e verdade. Ser fiel a Deus. Então, Moisés vai libertar o povo de Israel. Canta Moisés vai libertar o povo de Israel. Reis que ele equipa tudo para Moisés. Moisés. A boba sobe para libertar o povo de Israel. Moisés faz, faz assim. e é Deus que manda. Quem que mandou? É Deus que manda. Não digo de Deus. Moisés. Deu coisa. O povo ama o Deus. Aquele bengala que na gente transforma em cobre. gente fica todo de uau. A gente fica tudo de uau. Mas mesmo é que acredite. Disponha-se. Exode o que você está dizendo. Exode, claro, como Moisés está tomando a posição do povo que está seguindo Moisés. Esse foi o Moisés. Então não tem que tomar uma menina com Moisés porque Moisés escapou e bem tomar no nosso povo que está a construir tudo aquilo que ele é quiser que é escravos. O que, é que Moisés faz? Põe a água, transforma em sangue e te filho de rei sofre. Segundo história bíblico. Minha está ali, tem inventa. Se história -se é mal contado. A okay, quem é que escreve que conta mentiras, aquele é o problema. Mas a mim sabe que o poder do Espírito Santo está é nesse momento e que a Bíblia é verídica. Se é boca que te acredita, é um bom problema. Eu nunca se está ali para me convencer. Não nos está ali em espírito. Se o bom espírito é que aceita, que aquilo é um bom problema. A mim já aceita Jesus, já aceita. Minha santa louva, Deus para cada dia para minha vida transforma. Se é bom, que é, é bom problema. Se é bom, que é, fica com o governante. Porque é, fica que os governos, é bom problema. Se a é é, fica na escuridão, é bom problema. Boa, é livre. Livre a Então, o que é que acontece? Tanto Moisés transforma água em sangue, todo o povo sofre. Ele é bem contra o rei. Tudo conselheiro, não, não tem que deixar este povo de Israel bem para morrer, se o povo não está morto, tudo, ele vai para é o filho de Israel, tudo, além, a água que a tempo bebe, tudo é transformação em sangue, então cauta seca, tudo que os atacava, o rei não atacava, o rei permitiu é, é liberta o povo de Israel, mas no caminho que Deus atendava, uns alguém que estava né, junto com Moisés, Ander, que é israelita, que estava na cruz, é o Moisés, corrente de ataque, é o Moisés. Não de terra prometida, não estou com fome, no estou com sede, nunca tenho aquilo nunca tenho isso. Isso está no câncer, no capulho, você está enganando. Moisés foi assim: Don't turn back. Don't turn back. Cabo vira para trás. Anda, caminha sempre em frente e não anda e não olha mais para trás o caminho, o caminho. O caminho saberá mais amor, mais amor, mais poder, mais poder, mais de ti eu quero ser. Eu te louvarei com toda a minha força. Eu te louvarei. Gente, eu só estou hoje. Alguém pode falar que está todo, mas tem alguém que está falando wow. palavra do Senhor, espírito de Deus". É que é para tudo alguém. É só para quem que te acredita. É só para quem que tem fé. Para canta no life Louvor do Senhor, sem um programa. É só espírito de Deus. Nunca canta contra o mandamento. Nunca pediu para sexo. Nunca pediu dinheiro. Nunca pediu para desgraça gente, é coisa muito profunda, canto Moisés para o povo, John back, caminha sempre em frente não olha mais para trás, que ele é Moisés quem é para trás trás? passado passou no nosso parlamento, passado ficou para sempre, eternamente guerra entre o PCV e o MPD 92 mil não há presente não há futuro, não há caminho não há terra prometida tudo é guerra entre. Você que faz na 90, você que faz na 2000, você que faz na 2000. Então você fica a briga lá. Tac, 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 tac. a bola, belizinha. País, povo da tá miséria, mais pobreza, mais pobreza, mais miséria, mais violação, mais guerreira, tudo totalmente. Para a morte, você está de ouvir para trás. Moisés falou assim: quem é que está com Deus que pode vir para trás? Um de 15 alguém, junta, foi assim: Moisés, a minha estava no Egito, estou comendo bife. Comer, tinha água, tinha calde de dente, Ainda que não está trabalhando, dentro do sol quente, mantinha tudo que condições. mas eles assim: de vira para trás, de bo sor intoxicado. Se bo para trás, moda-me, nem acaso. Se vira para trás, para passado e a passado está pegando. Se vai à discoteca, se mbacal que está bebendo, se mbacal que está drogado, se mbacal de prostituta, se mbacal socal mareado, minha passado está pegando. A mim tem que andar para frente, para a luz. Então, se a vida que transforma. Ver, Alex, que ali é sagrado, noia é, também, na no firme de Jesus. E Noial no, também na no firme Que ali é sagrado, é, noia na firme de Jesus. Jan Zeb, para a boca, cala a boca. Ele, bitinho do Santo, espancou aquele. espancou aquele, gente. Pancorik, ele tem uma ditalfez, ele se ele, elezinho, eles respondem assim se ele. Pancorik. Nós respondemos bom homem, bingo, outro curso são espírito. Nós respondemos ao Gasilinho que não é aquele partido sem espírito. Eu não tá corre que ele Gasilinho, não tá bloqueado, Pancorik, ele gente. Ah, OK, então ele ele já vai, ele quer ele ele, ele, ele é de ele, é de, ele é de inimigo, já está bloqueado. Ele já está bloqueado, já está bloqueado, ele que tem entra mais ele que tá contaminando mais. Que aquele fica com o mundo lá, Deus vai com o Deus levou para lá, Deus levou não, o inimigo levou para lá para o mundo, que tem tramas, nunca me este inimigo, nunca me este alguém ali, tudo alguém de inimigo, sei de lei, li no Santa Pública, assunto de Deus, li no que aquele nada de inimigo de diabo, sei de Eu sei, espírito de mal, sei de eu sei, sei, em nome de Jesus, em nome do Espírito Santo, em nome de Deus. Sei de ler, meu sei. Vídeo sem espírito. Cham fala cunhoso ali. Muito importante. Goste ali. Não está de espiritualidade. Exatamente, traz vídeo mais profundo. Nisso, I can't. I'm very serious in this thing right now. Cozinha que não está bem pump, que tem nada que está atrás do poder de Deus. Sabem, entra fundo para a mão de Deus. Está conosco. Sabemos em vídeo, tanto Moisés, Santo que é parte de Moisés, tanto Moisés foi que alguém que vira para trás faz assim: de boa hoje, bife, de boa hoje, água, de boa hoje, bucame. Então, bobo bocada que é anda, você fica para trás, mas boa de intoxicado. são toxificado, bocada hoje para trás. É mais ou menos, nunca podio bocar o que tem álcool. Para mim assim, bocar o que tem álcool que me lá. nunca te bebi hoje, mas amanhã te bibi. Para mim, pô de beber.

Por isso que me dá facada os Deus. Deus. compartilha o máximo possível. Porque inimigo, esluta, e fezes, Deus bem nem fez. Não devemos lutar contra a carne e o sangue, mas contra poder tenebrosos do mundo celestial. Devemos usar toda a capacete o escudo, a coroaça, e a espada do Espírito, que é a verdade. Agora, não está mais um salto. Jesus fala, a verdade nos libertará. É ali que está nosso poder. Porque tudo que governantes e associações e políticos, santa pábia, na Cabo Verde, Juízo, é para seus interesses, A nós não está ali para o interesse de Deus nos está ali para não falo Terra Prometida, Mensagem da Salvação. Que políticos tem porque fonte que cá água ele é um precipício para aquela comunidade. Ovelha está caindo nele, está morando. está caindo nele, está Criança está brincando, está aqui, está Porque tem água, é que cá tem Povo, nem para agricultura, nem para cozinha, nem para banho de para nada. Fica lá como um problema para aquele comunidade. Mas é um fonte covarde, mas é que a fonte? É um precipício. porque é que tem água? É um pote sem água. E alguém sem presença de Deus é mora um pote sem água. Porque morre de ser, irmão tem um pote dentro de casa. Assim que não está fazendo com que é alguém que está bem entre lá e distúrbia, para que deixa o povo para a terra prometida. Agora já me em uma notícia fazes tudo aquilo ali, porque se nunca põe Deus frente de vida, boa amor na boa casa que até funciona. Se nunca põe Deus frente de, se nunca Deus frente de nós vida, nos filhos, que até tem futuro. Se nunca põe Deus na centro de nós vida, frente de nós vida, nada que até vá para frente. Por isso que fazes introdução ali, mas tinha alguém a fazer. Na sexta está parado, eu é, live. a boa porque alguém que até pararita tem oito horas, até fazes pararita só o quinto com a rua banda alguém festival, para onde que a palavra do Senhor não está corre Para onde? Para onde que nunca está compartilhada a palavra do Senhor. Para onde que nunca está para a pessoa de pé se ver com o círculo, com o pé e pé. Toda a tem prazer na fala, na política. Nunca está a falar na, na, na nossa criança que se desaparece. Na filhos de Deus. Hã? Ah? Na palavra. Ele é que está a salvação do povo. Nunca está a salvação sem... é que a pé e se vê quem é me pede, é que o círculo é que a pé Nenhum partido que tem poder de salvar. Nenhum deputado que tem poder de salvar. Monte e está carregado de poder demoníaco. Porque esta foi sua vida frente de Deus. Seus interesses frente de Deus. Eles estão lá para o povo, mas se seus bolsos. é que não olha. Aquela que não odia todo dia. Que tipo põe dentro de casa, depois se vira à frente de, de seus filho. Para maior falta de presença de Deus. Agora vamos para os vídeo, para os pódios hoje. No Flamengo, nós sabemos fazer manifestação manifestação dia 17, pela primeira, dia 27, pela primeira vez ali na Brockton, na América, na Main Street, 581, foi na cl e, e Morabeza Club, uma hora de concentração, com música primeiro, disposto com lanche, e depois não tem speech, não no banda na main street com dois carros de polícia com coisa tata-papia. E tudo alguém para levar a bandeira. A campanha começa segunda-feira, dia de coisa. É um trabalho de nós todos. É aquele Alexa, aquele CV de Áspra, aquele Jair, é de tudo alguém que abraça, porque nós somos é um povo, uma só nação. Nós somos é parte integral da sociedade cabo-verdiana. Agora, o é que o governo faz? Como não tem as manifestação, eles vêm trazer aquele programa de pai, dia de pai. Dispôs esses 13 ligo para bem lavar no ojo, para mostrar que nunca se fazia, agora e gostam bem de 13 que hoje, ó, para que o que se apresenta a é chocote de nós governantes, não hoje não. Né? Criança financiada pela Embaixada dos Estados Unidos da América na Praia. Em 2017, Cabo Verde passou a ter um Plano Nacional de Prevenção e de Combate à Exploração Sexual da Criança. Condições para a realização da Justiça Amiga da Criança no âmbito da aplicação da Lei de Crimes sobre Agressão, Abuso e Exploração de Crianças e Adolescentes estão sendo criadas em parceria com a Unicef e a Embaixada dos Estados Unidos da América. Em 2001, o Comitê dos Direitos das Crianças das Nações Unidas recomendou ao Governo de Cabo Verde, segundo o Primeiro-Ministro, adotar e implementar um plano de legislação penal de acordo e consonante com a Convenção dos Direitos da Criança. Veio acontecer 16 anos depois, nesta legislatura, e temos uh, o orgulho de dizer que aconteceu uh, porque nos empenhamos fortemente para que isso fosse prioridade, batendo por uma causa importante, que tem a ver com a proteção das crianças. Se assim foi e assim continuará seguramente a ser, podem contar que o Governo vai continuar a fazer o seu melhor e a criar as melhores condições para a proteção da criança em Cabo Verde. Uma vez que cada criança protegida em é ambiente familiar saudável, mas em é ambiente social também saudável, é uma mulher e um homem de futuro. O projeto Justiça Amiga da Criança é, de acordo com a Presidenta da Acrides, responder a todas as crianças vítimas de violência sexual, porque os casos têm vindo a aumentar e é preciso que se faça algo urgente para o travar. Nós sabemos que a justiça, o nosso fluxo de atendimento deve ser melhorado. Os profissionais que integram o fluxo de atendimento terem essa consciência que têm um papel grande. Quando estão à frente de uma criança vítima da violência sexual. Portanto, criar salas de escuta vai permitir, se ouvir a criança uma única vez, com uma psicóloga bem preparada para isso, com os médicos, com os juízes, com os advogados, com todos que fazem parte da rede do, do atendimento à criança vítima. Portanto. É só mais uma contribuição na crise, enquanto ONG, na promoção e defesa dos direitos das crianças, e porque também nós temos a consciência do aumento do crime sexual contra a criança e do aumento do tir aos agressores, que deixa-nos com o coração rasgado, sobretudo com as instituições que trabalham com essas crianças, sabem o sofrimento da criança. O aumento de novos casos de abuso sexual deve-se à situação pandémica da Covid-19. É que, na maioria das vezes, os supostos agressores estão mais próximos das vítimas, diz Lourença Tavares. Saímos agora para o um intervalo, voltamos dentro de instantes com outras notícias neste jornal. Jens até... e, e eu soube que ela cá, aqui, também abril, de uma maneira

Nha Satoja, todo mundo se preparado, nem é analisa. E fluxo de atendimento para uma justiça mais adaptada à criança vítima. A iniciativa enquadra-se no projeto Justiça Amiga da Criança, financiada pela Embaixada dos Estados Unidos da América na Praia. Justiça Amiga das Crianças, existe na Cabo Verde antes. Não quer que eu, nem papel, eu não tenha opinião, nem faz entretenimento. Justiça para crianças na Cabo Verde, tem existe. Gente, nós os ao público. Que criança que está de Senhor já. Yeah. que ele é um primeiro grande pergunta e os compartilha. Para que nunca se fale dessas crianças, de que crianças que está de senhor disse, grave. Nós ouvemos. Justiça na Cabo Verde? E os gente. E os respondendo? Justiça para nós crianças existe na Cabo Verde? E os respondem? E os Não, ok? Não há é tecígi. Assim. Não há é Em assim. 2017, Cabo Verde passou a ter um Plano Nacional de Prevenção e de Combate à Exploração Sexual. 2017. Condições para a realização da Justiça Amiga da Criança. No âmbito da aplicação da lei de crimes sobre agressão, abuso e exploração de crianças e adolescentes. Estão sendo criadas em parceria com a Unicef e a Embaixada dos Estados Unidos da América. Tudo coisa criado na Cabo Verde, país-governo, então vou vir dinheiro. Cata criado nada sem dinheiro. A nós nos faz uma um manifestação, ali na América, para dia de. Das mulheres cabo-verdianas que é para salvar nossa criança, para salvar nossa futura geração, flor da revolução. E as também fazem, nossas manifestações bem, por aquela notícia ali faz para pôr no arena hoje. E o que é mais incrível é se tomar ainda dinheiro na Embaixada de Merca e na Unicef para aqueles de governo. A nós não se luta, um problema que nenhum é desce com a própria, que ninguém que se interfere na Cabo Verde, ninguém, nem pai que desaparece menino, ninguém que põe de própria, Bom, televisão que tem, crianças, que tem combate, que tem nada, eles ainda que se ganha dinheiro, ainda que a criança está violado. Agora não há nada para fazer. Depois para assim, Houve dizer que Ulisses faz 16 anos depois de empenho, prioridade e proteção. Não nome. Em 2001, o Comitê dos Direitos das Crianças das Nações Unidas recomendou ao governo de Cabo Verde, segundo o primeiro-ministro, adotar e implementar um plano de legislação penal de acordo e consonante com a Convenção dos Direitos da Criança. Vem acontecer 16 anos depois desta legislatura. E temos o um orgulho de dizer que aconteceu porque nos empenhamos fortemente para que isso acontecesse. E falar em empenho, não de que as crianças que desaparecem. Senhor Ulisses, chamo-lhe -se ali. Não de que as crianças que desaparecem de Cabo Verde. Chamo-lhe que as meninas, para poderem olhar como elas estão ali, você fala com dados. Para de gente, não estou consigo. Não para, está mal. Não é onde que é as se lista gente. Quem é que está listo para responder? Não é onde que as é menino lista? Não onde o senhor lista. Não onde o tribunal. Na onde é Cristo? Na onde que esse menino está? Nós respondemos, gente. Na onde que Edine, Maurício, Edivânia, Clarice e Ivandro, mas já desaparecem mais outros. Na onde que esse menino está? Ele vai para a lua? Na onde que esse menino está? O Senhor disse. Que buflete aqui, Proteção. Você põe um saco de cocaína na Cabo Verde, tá pegar rápido. desaparece 5, 6, 7, 8, 9 crianças, tá fica com você. Como aquele é quem tem prioridades. E o Estado aqui, ex-governo ali, o que ex-governo ali, é um governo que se salva povo de Cabo Verde. Ela é a pergunta que interessa a nós. Chantou na Beipanha, comentar para ali um polo neutral, um, um polo no comentário. Disposto, não houve prioridade batendo por uma causa importante, tem a ver com a proteção das crianças. Então, se assim foi, e assim continuará seguramente a ser. Cozê que, gente não se falem os espíritos assim foi e assim continuará da então, fazem os mas um pergunta se espírito tapa pia conhece que é espírito que o Lixo se fala é se projeta aumento de desaparecimento de crianças e aumento de violações aumentos de violências aumentos de crianças abandonados porque te, que é que esse se faz de trabalho que assim foi e assim continuará. Quer dizer, assim que está, que já se trabalha, já se faz bom trabalho, e está continuando com aquele que está. E assim continuaremos. E a gente, nós temos noção, a mim que assim está consigo hoje, aquele que está hoje. Talvez que a me entro e é colorido, e eu estou preto e branco. Deus sabe o que é que é falar? Deus tem sentido o que é que Torna bem. Ele, homem, oh, ali, se si é catrado de Cabo Verde, se si é catrado de, de primeiro-ministro, se si é catrado de primeiro-ministro, nada de Cabo Verde até fica. Diego, Diego, ninguém nem ninguém entra mais fundo nas coisas de vacina, como aquele é calado de vacina. Não vai outro vez. Podem contar que o governo vai continuar a fazer o seu melhor e a criar as melhores condições. Governo faz isso ser melhor. Ser melhor é para o menino aparecer o o corpo que está morto para uma mãe é que esse menino está vivo ou menino sendo é na prostituição no estrangeiro mãe é que sabe se o menino está órgãos e fazer o tráfico de órgãos porque segundo a informação que se tem também que cabe Cabo Verde é um roteiro de, de é um coisa barajado. De... E é dados que tem o eu estou Um gajo que lá e vê a que Cabo Verde é centro de tráfico de órgãos e de crianças, de pedófilos, que é nele que fala. josba com o devagar. Para a proteção da criança em Cabo Verde. Uma vez que aquela criança protegida é ambiente familiar saudável, mas é ambiente social também saudável, é uma mulher e um homem do futuro. O projeto Justiça Amiga da Criança é de. É flã que um homem e uma mulher juntos de um ambiente fazem um Cabo Verde do futuro. A Bobuda 45 mil postos de trabalho que Promete trabalho, desemprego aumenta. Tem a CV, Ficha, tudo é quem manda desemprego. Fresco Mar manda 600 para casa que ali é só que as dálias que não tem nem prático que é zelinho que é tá RDPC que está trabalhava, a cada subir por ele o que é muito que, que sabe que é de 4. que é que RD por contrato agricultores reduz Seca bem que tem agricultura pescador deixa de ser pescador margem de bendito. tudo causa na cabo verde reduz que aumenta desemprego miséria morte problema ele que aumenta droga, álcool, prostituição, violação, pedofilia, tudo na Cabo Verde, ele do mal aumenta, do bem que aumenta, do bem diminui e do mal aumenta. Agora, esse aqui é bem, Não está bem eu dizer que é a Presidente da CRITES, responder a todas as crianças. Presidente da CRITES, senhor Porque os casos têm vindo a aumentar e é preciso que se faça algo urgente para o travar. caso tem vindo a aumentar. O Lícius que tudo está direto, que você trabalho direto e continuará. Para a família, pai e mãe têm um ambiente direto e existem papéis dispostos que casos caso já aumenta. De violação de criança. Crianças na Cabo Verde Olha, que tem oito, nove, dez, onze, doze anos, treze anos, está atrás virgindade. Está perto de virgindade. É capirte. Que ele é um, alguém que estuda aquela área. Está é com um apresentador um, um de vídeo, acho, porque é, é Lida. Então, eu gostava de sair para meter-me na live para ver aquela história ali. E é Flácia. Que. Uma pessoa formada na área vai fazer um trabalho nas áreas de crianças violadas na Cabo Verde. Quando gasto aquele profissional, termina o trabalho, essa papiava que ele foi: Élida, percebe um assunto? Com normalidade. Que ele é um profissional que se papia aquele. Ele, ele foi: Élida, você sabe esse assunto? Menino na Cabo Verde, a maioria se perde de virgindade com oito anos. Menininha. E rapazinho. Rapazinho também, eu tenho virgindade. Para módulo, nunca envolve e tem virgindade. E nunca envolve e começa a perder-se a virgindade. Ela está mexendo. Eu moro na casa de mim, eu perdo a virgindade com oito, nove anos. Para módulo, dez e canto a mim, minha era menina. Com nove, oito, nove, dez anos, uma mulher, que um papel aqui, já está esquecendo e é põe tem sexo ele. é que essa um e esses. Dos mulheres põe tem sexo que é Nunca um continha pai, nunca um continha mãe. Percebe? Aquele primeiro que tem sexo, que ele, que ele não entende Para uma ali ela tinha pouco idade ainda. Ela tinha que, geme tinha 16 anos, quer dizer, ele tinha que um 15, 14 anos, era no cô. Mas aquele que mantém na 9 10 anos. Ao oh, 13 anos, aquele menino estava com uns 17, 18 anos e ia estudar no na liceu. Naquele tempo ele tinha formação acadêmica, ele ia estudar no liceu, era boa luna, é ponto em é sexo. É. Sabe o que eu é que me pensa na minha cabeça? Não espera que essa toa oube as lives. Mas ninguém quer saber quem é o e está que live. É que eu amigo Facebook. Eu se no Facebook, eu Facebook, me então Eu gostava de, de as lives. Disse, um dia eu tenta para aquele Alex. Não, para que Eu que eu não se é que falar, Eu, assim, eu lembra que cante, menino tem sexo Que ele é eu assim, sabe que mudando tudo minha constituição, toda a minha formação mental é relacionada com o sexo. Você sabe que eu tornando não um addict, eu tornando não um doente, eu tornando não um tarado, eu me tornei com o distúrbio, desordem no sexo, e a arte mulher. Você sabe que eu perdi algo que eu podia, para mim tudo é por fase, Porque sexo, antes, se você tem sexo prematuro, você tem um problema mais para frente. Tem consequências muito afetadas no cérebro. Se você tem filho prematuro, também aquele menino tem um problema. É a mesma coisa. Porque depois ele tem filho nas cinco, quatro meses. O menino tá morre, você salva. Aquele menino quer é, que é um menino normal. Ele estava tratado, está a metido medicamente, ele estava ali A mim fica com problema de sexo na cabeça. A mim não tem problema. Eu falo assim no telefone, eu falo assim. O oh, Billy, dia que não torna em conta, agora a ciência consciente, dia que a gente o encontra, tem que violar para descontar. Nós respondemos. Nós hoje, a maneira que a gente pensa, é Um menina que, que ele é de viola e filha de biloca, em que esquece que ele chama é Mary, que é mulher de Barotti, era é boa jogadora dentro do bolo, lá é de Ponte de Belém, irmã de Lene, irmã de Barotti, irmã de Lúcio, que é treinador de Cabo Verde. Bem, tem gostado dele de jogar bola, porque esse é o modo, amigo. Esse irmão, um família dele meu, e anda comendo nessas casas, gosta dessas mãe, disposto em criar, você entende? Querido, disposto em criar. Esse é o meu Cor de Bete, a minha, ele é esquerdosa, é bom em duplo, bom em basquetebol, gosta dele. Mas não menino, era tinha um cakera que um dia seu azul na minha mente, um dia estrela. Me foi dia que um cliente descontales cakera, bom ali, tendo tem que ele na minha cabeça, mas te te Negócio, ela... tá tá, tá... umas... em que a descontalha que ela. Em que a vazia, que a na a se li. Para me ver para um rechelo, uma. A minha bique, a minha simbai, que me vai dar a letra fica mal. sentem Mas, dia que em onde ela, para a mãe, afetando em para nós crianças, nós tudo é frustrado. Minha mãe frustrando, minha pai frustrando, frustrando, minha vizinha frustrando, Cabo-Verdiano, todo menino, tudo nós é traumatizado. Por nós próprios pais e família dentro de casa e nossa comunidade. Então, o problema de Cabo Verde é que que crise é um problema mais profundo. A mim é um alguém frustrado e traumatizado. E tudo Cabo Verdeano. Diga que encontra com o Bete. Com o Bete, que menino é que quer Não tem que falar com o Bete. Não quer saber dar o soco, não quer saber brigar com o bom, não quer saber fazer uma maldade. Mas que ele cuja que vou fazer, um afetar no fundo do meu coração. Você está deixando o que tenda que o trauma, que assim que me toma que que ele ande entriar ser, bom, mim que a a mim nunca entome que que era, e que ela, entome várias que que era vida. Mas de que ela nunca andado na minha vida. Não é me fica aquele, na miminino, a miminino. Me fica aquele. Se não a mim que esquece. Tu sabes, na Maia, mim menino, nem praia, nem cava morar. fica com aquilo coisa na minha cabeça. E gente, que ainda a mim que te lembro mais nada, mas eu aquele que ele que era, que ele fica aquele. Que a minha tia também, que põe, e, e que a minha tia, e já que a minha fundo próprio, já aumentava entendeu o nome Que alguém que violão, dia que encontra aquele, põe um assim, dia que encontra que bom, tem que violou, E tem te brinca comigo. E brincava comigo. Grande! ele gosta de mim. Eu tenho de ficar te falando sobre coisa de insinuidade, de coisas, Um flávio que dia que encontra aquele, não tem violão, ele nem que dia que a bem, tia foi, para a gente descontar daquela de violação que é fazendo. É aquela pessoa que tem sexo que não, tem a língua que, que é boa, pequena, nice. Mano, aquela raiva, aquela coisa que é vazia, que a mim fica com problema. Não está falando alguém aqui da farmácia que eu faça aquela não, mas... É que questão de rancor, não, a mim fica traumatizado, a mim fica com problema. Minha, minha família que é Agora, quero ir mais fundo. Minha família que põe até aquele tinha que encontrar aquele dentro de uma casa, nós dois, com aquele todo trauma que entende. É aquele é coisa não, um poli pega ali, um viola -o, para mostrar-lhe que está violado. Mas, não quer é saber naquele ponto lá, que ele é apanhoso, é, é trauma, não quer saber o responsável ele que ele é. para mostra, os modo que a mente te produzir com alguém que é vítima de violação, foi violado duas vezes. Nunca me falo mãe, nunca me falo a nunca me falo, mãe, nunca me falo ninguém. Para mim fica com o problema, nunca me conta meu amigo. <laughs> Gosto que é de quem sabe, quem sabe relata os assuntos. Para mim medo e segurança me perdem algo em mim. sexo agressivo. Para mim... E sim que homem cabo-verdiano, cabo-verdiano, que, que te fazia amor. Cabo-verdiano te rebenta a mulher. Homem que se mulher, e que sabe fazer amor, te rebenta. Tomar Deus, mujer, a Deus mulher para o hospital, para o sinto para o homem. Tomar a mulher sangra. Tomar a mulher desmaia, para sentir sinto para o homem. É que te fazia amor. É que te beija. É que te caricial. É que te dá amor. É que te respeita. É que até atenção, é que até por música durante o amor para se fazer um amor com música, para se conversa primeiro, para se carícia primeiro. Não, é pega outro também homem moço, para maior que é homem samuca que lhe experiência. Há quem samuca, quem só com mulher interrompendo para manter um horas de sexo. Há que seja não relação que ainda pior para maior que não lá quem interrompendo com mulher. É sim que homens de Cabo Verde é. tudo é frustrado, nunca é educado. Por isso que nosso primeiro-ministro, senhor José Maria Neves, este primeiro-ministro José Maria Neves, falado no Parlamento: o senhor tem moral para nos dar? O senhor troca de mulher como trocar de cuecas? Para ele é um doente. É que ele não, que é o homem que fala, Orlando Sanz, é um doente políticos dentro do parlamento é doente, mas todo homem em Cabo Verdeano é tarado, é assim que nos ensinam no cadário de educação. Nós é um doente, que é alguém que se te viola bem mais fundo. A mim nunca me viola, não é uma mulher, Nunca me pensam para me violar um menino. Mas a mim tem problema, a mim é um doente. Agora, é alguém que é alguém que tem diabetes A, um tem diabetes 2, número 2. A minha é diabetes o em que me estímulo, é que é agressivo, A mim é um tarado que é agressivo. A ou 90%, 25% do homem, está pensando na mulher só na carreira, está pensando na inteligência, no amor, no carinho, para louvar ser mulher, ler bom flor, comprar um fio dental, compra um roupa de seda, isso e tal. Não, ele mulher tem dentro de casa, ponto então está comendo outras meninas fora de casa. problema de homens que te violam, que te assaltam, menino, é um problema que existe dentro, que começa dentro de família, dentro de, de tudo a sociedade. É que e, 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 e que ficasse, nem a que você também resolve esse problema. É um problema mental e espiritual. E nem é que é dinheiro de Unicef, nem é que é de Embaixada da América. É um problema maior, deep. Para o de pai de minha mãe, tem é mais que esse canto é que não a nenhum. Que é isso que é fora. Pai de mãe de minha mãe, que é, avô de minha mãe, que é a bisavô, Antônio tem um monte de tem vídeo um que nem é que se no, no bem de um. No bem de um Maldição. Que é por isso que gosta de Satanás Fruto. Agora, instituições Satanás usa aquela maldição. Para ainda fazer mais maldição. Para se ganhar dinheiro. Para aquele problema. Contuína e para aumenta Para morder Que problema está se aumentando. Não tem nenhum problema. Não precisa de um estudo urgente nas famílias, no povo, nas comunidades, nas escolas, nas nossas crianças. Porque é lá está a solução. Para a de mim, não está a morrer doente. Ulisses é um tarado, está a doente. Zé Maria Neves é um tarado, está a doente. Juízes de Cabo Verde é um estão a morrer doente. Advogados de Cabo Verde é estão a morrer doente. Todos homens de Cabo Verde é a doente. 90 para para não tem problemas de malformação formação de menino. Não, minha mãe nunca, minha mãe nunca planeia. Ele tinha pai para mim nascer. Minha pai está passa férias. Minha pai tinha dinheiro. Põe pai é imigrante na Noruega. Não tem bom caso, Não tem bom família. Não tem boas condições. Minha mãe jura muito monte família a mim tinha Minha babysit não tinha, não tinha três ou quatro empregados entre de a mim vive muito rico um lugar com se viagem para estrangeiro. A mim, é a mim um menino que abençoado. Nunca imagina, uma que, mó que era. Então, cozia que te acontece, nem minha pai que tinha condições que te viver na Noruega, na país desenvolvido, eu A mim nasce sempre sem projeto. E a pai vai para as férias, deita com a minha mãe. Tem e cantava a minha mãe engravida, a minha mãe parim. Sempre minha pai sempre lá, sem um projeto e a nós também é uma coisa as a mãe conhece a mãe que por um A é gosta assim, de não tinham ia namorar não tinham a namorar não se pensa tem um filho Hã? Ah? ele a mim não tinham a namorar não se pensa tem um filho mas toda vez que nos sinta, não tem, não tem, não tem debate esse assunto não estou aqui nunca a se preparar nunca quer cometer erro nem a pai já não já tem um filho sempre para que tem filho não tem dois filhos que não se assim, mim, nunca me pensar na tinha filho, aquele segundo não pensar na tinha a cabeça que está a mim bom, a mim tinha problema, a mim a, minha, a minha um gajo doente. mas gosto, pensa a ter um filho, como é que tem um filho, não tem que pensar na compra de casa, não tem que pensar na ter dinheiro na banco, não tem que ter pensa para não ter condições para não ter filho, Vim mim que por tem filho com a minha pequena para uma sexo, é sexo que se pode ter filho então problemas de, de violação na Cabo Verde é, é, é um problema muito fundo dentro da de sociedade eles apresentam a solução que é para onde é um problema não de que festival festival na Cabo Verde menininhas também tudo vestido basof queria que ela se escada e de noite te manche pequenas tabibe outro tá fuma e o corpo de nós crioula, tudo bonitinho, bem formado, bom cadeirinho, bom mama. Homem está pensando naquela Então, homem também tá com dinheiro, homem está com a Bíblia, está com vida, as histórias, no fim, estão cegos, dispostos. Disposto de festival, já saíam um dez menina grávida, No fim, nada. Na tal, tudo que é a de festa. Dinho de Santo Amar, tudo, que é tudo que é para doer. Festa para doer é festa de Moníaco Para nós, no fim, a hora que me missa que vem fazer aquilo que é coisa de noite? Sida aumenta, Covid aumenta, to... mulheres estão gravidez, doenças aumentam, dinheiro está gastado, álcool aumenta, então está a fazer monofogo, fogo, um de maio é desgraça para fogo. E você é fogo e desenvolve com um de maio. Não você está um problema que não tem, gente. É que Ficaz é que aqui aqui, é que ICA, é que a c que está bem trabalhada nesse assunto. É um problema bem profundo. Não tem político tarado, sentado no parlamento. Não tem político que é pedófilos. Não tem problema, gente. Não tem. Ninguém que a é pequenos esses assuntos ali. Agora eu vou apresentar dinheiro para resolver o problema. Um homem que está dito o uma de 16 anos, 17 anos ou de 15 anos é pedófilo. Para morrer, na América a maioria de idade é 18 anos, na Cabo Verde a maioria de idade é 14 anos, 15 anos. Então, tem lei internacional. Cada país tem várias, se assim, muda de certa maneira. Não tem nenhum problema que é grave. Agora, no contuíno, não, não fazem isso porque, gente, show que não está fazendo de instrução é espiritual. A minha está para Porque a igreja está para apanhar Porque não tem dentro da de igreja. Não tem amigo aqui? O que você conta a mim aqui? Alguém de dentro da igreja é violado? É catapapia. Tá lá na América, dentro da igreja católica. É catapapia tá para o meu país. e de igreja. É o seu país e a gente só está para pegar a país Para de igreja, que é que escandaliza a igreja. E também acabo Cabo Verde. Se o menino ser violado naqueles né? né coisas de igrejas lá, né? ninguém catapapia. Se o criança foi violado na Maio, com aquele hotel de Luís que vai na boca Nabucamor menino da tá Praia do Mar é... menino também tá até leva para o hotel ia fazer, fazer de pirofolia que era é um turismo de pirofolia ninguém, que tá ninguém que quer porque ninguém quer tapapia esse assunto tudo alguém quer cabo verde melhor há problema com essa tapapia tá cabo verde quer é só festa cabo verde quer é só vida boa esse que é Morna, na esse que é moça princesita, tá toca na dia das mulheres, princesita em vez de eu a tocar na dia das mulheres o Bibo organizava uma manifestação de tudo artista para defender as mulheres e as crianças. Por isso, que hora que uma lâmpada é fundida, quando o que está Hora que uma lâmpada, não lâmpada, mas lâmpada está fundido, luz que tem na casa, escuridão. Para mão, eles põem um título de show, canta, põem os cartazes. Título de show, pilão de show. A nós na diáspora, dia das mulheres, salva as nossas crianças. Já -te. -te. termina a live naquela parte de que, que é muito importante Simen, eu estou hoje eu estou hoje, eu estou hoje, eu estou hoje. e então não há tecido assim. A justiça, o nosso fluxo de atendimento deve ser melhorado Justiça Os profissionais que integram o fluxo de atendimento terem essa consciência que têm um papel grande quando estão à frente de uma criança vítima da violência sexual. Portanto, criar salas de escuta vai permitir se ouvir a criança uma única vez com uma psicóloga bem preparada para isso, com os médicos, com os juízes, com os advogados, com todos que fazem parte da rede do, do atendimento à criança vítima. Portanto, Adiante, não se Lawrence Lourença, ouve que você está falando. Eu te, eu não se põe. a nossa é minha amiga. O que você está ficando minha amiga? Você é uma amiga assim. A minha de povo. O que eu tenho partido? A minha águia. Águia. É águia para muito que voa mais alto do que todo pássaro. E é que está voa, está planeja, e se ódio é tem uma visão longa. A águia é tudo canto. Todo pássaro tem medo da águia. A minha é uma águia. A minha é aquela galinha que está comendo pachombo. Aquele senhor ali a nós é a arremiga, mas, é, é é mas tem que também atacá-lo. Mas tem que ir para verdade. verdade. Aquele senhor ali falou aqui, não é só, ele, não é só a solução que apresenta é meu Deus, que ele é grave. Eu sou, gente. A mim, é que sei que Deus obrigado pela oportunidade. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Espírito Santo. Thank you. Thank you. Thank you, thank you Jesus, thank you. Já me fala a criança. E falei assim, já me põe o óculos um pouquinho, tem que ler. E falei assim, teve aumento de crimes e abusos sexuais. Teve aumento. O Luiz Correia falou que que teve, para nós fazer grande trabalho, estou continuando a fazer esse trabalho, mas esse tu faz de trabalho e aumenta a tua mente. É bom trabalho? Que ele é um pergunta. Disse posso. Eu falei que vão criar uma sala porque eles agora vão parte, vou falar um, um pouco em português. Porque nós, os Cabo-Verdianos, nós acreditamos que uma pessoa, para que uma pessoa seja inteligente, tem que falar português. É isso? Ok, vou entrar nessa onda, então vamos lá. Debulhar sobre este assunto. Vamos analisar em português, porque se a inteligência é em português, então todos os portugueses são super inteligentes, são cientistas, porque eles sabem falar um português correto. Nós falamos, nós, nem sei como, nós estamos a destranca. chama me para na criolta, fica bonito. Não bem. A Kids, a Lawrence, disse que devemos criar a justiça primeiro a justiça amiga das crianças a justiça deve funcionar o atendimento é dificultar porque há muita procura muita queixa isso tal depois ela disse que a Crides e ela disse que devemos criar uma sala de escuta gente já põe foto dele, se ele não põe coisa. Já põe que ele é assim. Espera ali. Em abril. Já espera ali. Em abril, gente. Gente, ouve. Já em abril. Paro. mais uma contribuição. Já põe ali. Para nós batalharem. Para fazer aquela análise. E falei aqui. Vamos criar uma sala de escuta. Uma sala de escuta onde deveriam ouvir a criança mais do que uma vez, porque vamos ter uma sala de escuta, vamos fazer a gravação do depoimento da criança. Aí deveria ter psicólogo, ela disse psicólogo e ficou um pouco abaralhada aí, porque ela disse psicólogo bem e não conseguiu falar muito bem, ficou aí a gaguejar. E depois disso, bem informado, porque nós não temos um psicólogo especificamente da área infantil em Cabo Verde. Não temos um estudo profundo, pessoas formadas nesta área. Isso em primeiro de tudo. Estou a falar em português porque sou para demonstrar que aqui o problema não é português. O problema é a nossa criança. Vamos lá, continuar. Estou nisso, estou a sacrificar neste momento. Porque o meu objetivo não é falar isso O meu objetivo é informar o povo. Mas como a onda conso consoante e estão a tocar, assim também vou dançar. Estou na mesma onda. Como no Parlamento. Ela disse, vamos criar uma sala de escuta e depois vamos ouvir crianças, vamos gravar, aí vamos ter psicólogo bem, bem preparada, vamos ter juízes, advogados, profissionais, Agora, agora, eu pego algum assunto, quando bem, fala. queria Como é que a é para aquele assunto, solução, a mim para é que é para abrir na Gente, eu se compartilho, para o Mano San, uma educação. Que li que vídeo que é para te fazer. Eu se imagino se tinha 20, já me capoei 20, 10, alguém que está fazendo aqueles vídeos ali, que é são sobre aquele Tem outros assuntos, mas eu não para assunto mesmo só. E de vacina, e de Covid, e de corrupção de nos políticos, e de desemprego, e de equilíbrio, não é? Em vez de se focar no violador, existe se foca na criança violada. Eu quero que você me diga quem você participa. Eu quero que você me diga quem você participa. Chamou aí a que eu a participa. E... Moda que eu a se participa. Óbvio. Nós óbvio. Existe nenhum problema. Aquele que, que fim de live. Acho que lives li. nessa fase, deve ser para a televisão de Cabo Verde, para cortar as partes mais importantes, porque por ir para tudo que importante. Tem aquele que é mais importante, mais prioritário, para porque ia programar na televisão para tu usava que é acredita que futuramente está sendo livro escrito que é estudados, está a gravado agora se não está gravado tudo live para no futuro para também tem um continuação para que fica moda e eu não acho que está a falar só sofrer e até tem continuação para modo, é se pagam vários vídeos naquela outra página que as vídeos, tchô, bocato, oi, bom, que a na, vez na, na YouTube. Gosto de nas lives na YouTube. já é, tem como, se queres ter Facebook, tê, fica no YouTube, também usado no futuro, na escola, na evolução de Cabo Verde, não é problema. Tava apanhado minhas as lives, também fazer estudo, porque é a live de pareceria. É um live com conteúdo. coisa que é que eu faço? A boa, hora que eu tenho problemas de crianças que estão se, a ser violadas sexualmente, de crianças que se deram de crianças que são sem pai, de crianças que se abandonadas, de crianças que se desaparecem. Abaixo o foco é na criança que se violado ou na criança é que se te Gente, Quems nos responde a essa pergunta ali? César Evo em estudo nós compartilha esse assunto ali. Nós falamos se está errado ou se está certo. Se está certo, e os o dedo para o outro. Se está certo, nós damos é o dedo para o outro. Nós falamos, se aquele problema ali, em é que o assunto funciona para... Nós falamos, Alex, esse live ali é muito educativo. E é muito bom. Muito bom. Mas o governo que usa esse é é live ali, o governo tem que, é que lhe é contar. Nós damos o dedo para o outro. Se, se está certo, se está certo, nós damos o dedo para o outro. A boa foco no menino que violado ou no violador de menino. cabo vendo tudo tudo é ao contrário. Na América, na América, tá focado no violador, que está focado no menino. tá focado no violador, para caçar aquele predador para que as crianças que se é porque para que as crianças que estão que as crianças, se que tem violador, És que te tira instituição. Não se entende? Aí eles se focam, eles criam acrides de criança, problema de criança. Eles que se cria, em vez de se combater quem que se viola, eles se a combater quem é que se violado Significa que está abre porta para violador viola para que esse menino vá para escuta, vá para aquele sala de escuta para o problema, para a gente no raciocina minhas oídas, minhas oídas é que alguém te usa a cabeça? A mim, se sabat criou um programa para defender criança, primeiro quem destruir é violador, ator de crime. Primeiro quem preocupa preocupa é que na justiça é tudo que alguém que viola tem que ser identificado. hora que está a sair de cadeia, é tudo alguém tem que consciência, é tem que bater à televisão e para tudo o pai toma cuidado, né? se muda para mais tudo o que na mais tem que saber se muda para sal tudo o que na sal tem que saber se muda para Santandón tudo o que na sal tem que ser. para poder cuidar escreve para que aquele que o violador dó nesse filho é para onde que alguém que se viola é que te, alguém que te viola alguém é que te viola para crer, é que te viola para onde um duente é um doença, é um predador, é um pedófilo é que você até viola, é nem uma mulher grande, mas um menino. É essa Nem viola a mãe, é cadreto. É Para não nenhuma violação, é cadreto. É mas o que é incrível que nos aparece, e a crise até defende, ou escuta, não ouve. Eu falei assim: escuta, escuta de crianças, com presença de psicólogo, com polícia, com o juiz, com advogado. É gente. Há um problema com a criança. Criança e problema? Problema é quem se que pega a criança que se te tá viola. Champonho um cuz ali para sentir é que é problema. Champonho se para não sentir que é problema. Champonho se é que é problema. Para a maioria de Saturno no para todos, chamou o senhor que é problema.

And não me esforigo, gente. E que de... E te Acho que antiga Crianças... desaparece gente espera ele por favor porque tem ou vídeos gravado é para compartilhar com o povo na cabeça de, de minha lista. Ah, já me para ali, vira ali. Gente, eu sou o Jazz Live ali

Hoje em choque, uma família que vive na localidade de São Martinho Grande chama a atenção das autoridades policiais para um caso de violação contra uma criança de apenas 6 anos. Trata-se de um menor do sexo masculino que revelou para a mãe que foi violentado por um jovem na casa dos 20 anos de idade, que, segundo informações, reside na mesma zona. Comportamento estranho da criança

esse caso ocorreu no dia 20 de fevereiro e até agora, apesar de terem prestado queixa à polícia judiciária, não conhecem ainda o andamento do processo. Então, depois que de lá, não está no hospital. No hospital, o hospital tinha tudo o mas me fazia me, porque Para não é para judiciário, tudo isso, né? hoje é senhor já me violou. é que eu vou fazer? que é que eu vou fazer? O que é que eu vou que é que eu vou

que o meu que é muito estranho a criança que ela está a pensar também que a que a criança chegou a receber acompanhamento psicológico mas mesmo assim percebe que o menor tem tido comportamentos estranhos já tinha um psicólogo de escola que vem de disse de escola eu na sala com ele mas é, lá na lá na lá na PJ ele só está me se me para o psicólogo ainda que ela nessa... está a mentir e, neste sentido, para ver o problema resolvido e obter acompanhamento da vítima, a mãe contactou o Instituto da Criança e do Adolescente, onde foi passada a informação que a instituição só poderá reagir quando o processo for entregue ao tribunal e reencaminhado para o ICA. A nossa equipa também entrou em contato com a Polícia Judiciária. E a entidade que trabalha ligada à proteção da criança e até o fecho desta matéria não chegaram esclarecimentos sobre o andamento desse processo. Gente, e aquele é um rapazinho que foi violado para furo, rachado tudo, está a pera cá chat queria te dizer o quê? Depois por tudo o ar, mãe perguntar, ele comete, ele se traumatiza, ele é capô de papel, ele é te vergonha, ele é um menino, te senti, pois me cante um violado com com mulher até, que pode em sexo se ele, a mim não te ficha, não ficha o a pessoa, mas acho que o menino que violado, como ele entende de Sempre é homem que tem sexo com mulher. Aquele é menino que é violado, aí ele diz que ele é um paradoxo, é uma coisa in, impossível que poderia acontecer com aquele. Se era um menininho que é violado, ainda tem que aquele menininho que está a fazer um abuso porque a vagina, é para violar a vagina. Mas olha que um rapazinho, de um homem para um homem, que é a gravidade ainda é muito mais em termos de sentimento e de uma mentalidade machista. Mora botando um parafuso, um parafuso número 70 vou meter na num lugar quadrado, é que até entra. o parafuso no lugar quadrado, é que até entra, é que tu entrar, Então significa que ainda que o menino está andando até tá pupu, mãe que essa tava bem, menino que essa à escola, menino se automatizar, ah, e mãe vai à justiça, justiça que funciona dispõe vai ao judiciário. Judiciário, torna-lhe para o hospital. hospital de prova, Judiciário tem idade para o major ser aprovado. Dispose também para o Instituto de Menores e Adolescentes pra... esta fé para uma... de que tribunal decide. Que tribunal manda menino para a ICA. Dispôs de que o menino está tudo, cadeira, tudo reventado. Pois Agora, Cozé que mãe flá, mãe flá ele é mãe ele é pai. É que tem um pai, menino que tem um pai. Mãe é mãe, mãe é pai. Não onde pai. É que que também tá aquele assunto que no começa vídeo, o é. Problema de violação na Cabo Verde. Está então a com pais, com filhos. Pais que têm filho sem nenhum sustentabilidade. E pais, se tudo doente. E mulher é vítima de doenças. Para nós, a sociedade de Cabo é machista. Mulher fala que ele é mãe, cabe ele é pai. Acredito e associações ICA, Instituto de Adolescentes e de Crianças, e também IC. Nós, Nhos, a Atum, na piscina. que é que tu não saber? Wake up, people. Why? It's about money. Para a de dinheiro. A América Baixada de América dirá dinheiro. A UNICEF dirá dinheiro. Esses que se preocupam com criança, institutos e, e, e institualizações de Cabo Verde, que têm tudo Organizações tudo isso é para mal dinheiro. A mim só faz vídeos sem dinheiro. Minda que está gasto. Ainda nós ainda que te dinheiro para cabo Verde para esse, para ajudar Mas no Covid que te olha manda dinheiro para Crides, que é o outro manda me manda 200 e tal, quase 200 contos para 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 engarrafação solidária de ação solidária na bovista. Que é de Guiniense, que é Lamin, e também para SOS, que aquele é grupo, não manda dinheiro para jurás. Muito bom. Mas já está bom de não mandar dinheiro para as associações. O governo de Cabo Verde, que se toma essa responsabilidade, para modo que nós que se evacua alguém, nós que se salva povo, não se gasta tudo. E o governo, se aquele que é esse trabalho, esta guarda de dinheiro para o povo, para a campanha, para se pastor ganha e para nós é um pateta. A nós é um idiota para não torna continua no mesmo ciclo. Por isso que as manifestações ali, mensagens, sabe assim uma mensagem muito forte, cabo manda dinheiro para nenhuma associações, quem se associações, manda dinheiro para o filho, para o irmão, para o primo, para o mãe, para o pai, para o avô, para a família, que tem dinheiro para associações mas não tem que acabar com eles ali naquele li um live mais futuramente que você também pode aprender estudar. Agora, para terminar, champanhe Última coisa que a crise e, e organização se pode pedir, gente. Covid fronta. Nós ouvimos dizer que se pode pedir sobre menino violado para morrer de Covid-19. Violação aumenta para morrer de Covid-19. Agora, não tem bem ouvir de boca desse. Está falando, pensa que a falando não um conta é mentira. Com prova e os entender. em tinta. Não é live que é para fazer, vazio, é live que é para fazer que é... que é... que Ok? Já está? Chamem-me termina que é notícia. Chamem-me termina que é notícia. Já me de o som. em direto nos dois órgãos. Por isso mesmo, o jornal... sempre aos domingos, às 21 horas. O que é aquilo, é? Ai, querido. Ok. Isso não ponto, Diel. E a Embaixada dos Estados Unidos da América, em 2001, o Comitê dos Direitos das Crianças das Nações Unidas, recomendou ao Governo de Cabo Verde, segundo o primeiro. Estamos dentro de instantes um com outra. Tá então, assim foi. E assim. Nobi, fim de, de, de laio. Podem contar que o governo vai continuar a fazer o seu melhor. E a criar as melhores condições para a proteção da criança em Cabo Verde. E aí eu, eu tudo e que ele usa é é lá. Quero a criança protegida em ambiente familiar. Ambiente, saudável, ambiente familiar saudável. saudável.

os profissionais que integram o fluxo de atendimento terem essa consciência que têm um papel grande quando estão à frente de uma criança vítima da violência sexual. Portanto, criar salas de escuta vai permitir salas de escuta ouvir a criança, uma única vez, Ouvi a criança. Com a psicóloga psicólogo bem ah ver bem. bem preparado com os médicos, médicos com os juízes, juízes. Com os... Advogados, advogado. com tudo que fazem parte da rede do atendimento à criança vítima, se juiz que te cancela, que te arquiva processo, agora o juiz estava olho que advogado que te rouba, te rouba dinheiro de, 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 de ser cliente que também te processo, que está nada, não há é? também. Portanto, é só mais uma contribuição na crise enquanto ONG na promoção e defesa dos direitos das crianças. Defesa e peso dos nós direitos. Temos a consciência do aumento do crime sexual contra a criança e do aumento de crime de crianças sexuais. Niosobi bem? bem? é que ele põe é para ele é boca? Aumento do tiro aos agressores Aumento de tiro aos agressores. Nos... De tiro aos agressores. significa temporária identificação de residência a boa está identificado está pondo na casa na residência o que pôr é um cal um violador em vez de pôr na cadeia meus um violador em vez de pôr na cadeia para fichar para esperar julgamento está a para casa está fica junto com a família dentro de sua casa no cabo verde castanheiro Gente, que ali é um vídeo que devia ser para passar internacionalmente traduzido e também para cortar, para cortar pa, pa, um papel de coisas, que as coisas importam. Morde que um violador, bota na casa, te espera justiça. Te espera investigação. A minha merca, sem ser igual a na Rua, que vai atrás de casa, que está um menino na varanda, já encontrei os melhores, não tem um amigo, ele era ilegal. Ele gostava de comer vassiado. Se ela acaba ver o verde, ele gostava de comer vassiado. Ele toma muco. Ele vai é mexer na parede. O menino estava no primeiro andar. E hoje menino, e chama o menino, e mexe mostra o menino. Se é birote, se é óbvio. Aquela hora, o menino entra casa. O menino estava na, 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 na janela. Entra. Flapa Pai. Pai, o menino polícia e vem pegar ele levar a imigração. Se ela acaba o verde. Nem. Menino é e caôde, nem menino é e que caçabe. Que se... eu, eu hoje é menino, mais Hoje é menino na geral. Ele é menino na que Se é nem menino é morte, só demonstra seu pica ou seu órgãos. Está lá Cabo Verde deportado. Tomou esse é amoco. Ele era ilegal. Polícia polícia Imigração Cabo Verde. Se é milho na merda na Cabo Verde, o um menininha de 13 anos, 12 anos, 15 anos, também com um chotinho, que se é começa a assim, sair, tá passa em frente, também sem menininhos, se é mãe. Menininhas e tudo atrevida. Por causa da sociedade, que é que produz produz. Se és meio. Tchau, mãe no Facebook. Se eu te se as mãe, se eu prostituta. Ele é que Ica e, e Acredes, que ele também para Lorenza, analisa essa questão. Porque ninguém conta em nós. A minha conta, aquele serviço que eu sempre presto é que está é tudo desfocado. Está é tudo fora de caminho. Boca pura é a pisca, atum, ou tubarão, ou, ou garropa na piscina. aquela é o que, que eu sempre faço. O menino, o mãe, que se tapou esse vídeo no Facebook. Está a fazer de striptease. Também chico com cadeira, está menino, está menino. Só naqueles coisas lá. Mãe tá a frente de menino.

é até 3 para que ele chegue. É dia que ele está fazendo efeito. Se nunca você não chega, você acorda. Se você não chega, você nunca... Então aquele menino, que ele se filha, se suposta, futuramente vem, fica também vindo para fazer reflexões no seu pai. Ele está crescendo acima do seu pai, acima da sua mãe. A crítica. Então, a live, naquele ponto mais importante ele nunca apoiou, sempre isso. A crítica nos foca na mãe que tem meninos, na Facebook, e então, está enchendo meninos prostituição inconscientemente no seu subconsciente. No tem consciente e subconsciente. Mas a hora que nossos filhos, se estão ser instruídos, sem saber o que é que esta planta fruta, então nós, com nós, é órgãos de que ele, nós devemos de vida trabalha, né? mães e pais, sobre o que é que esta educa esses filhos. Para a maioria vocês sejam sabe o que é que esta planta também um fruto de pedespinho de e de é também cria problema na família. Problema, programa na televisão. Programa na rádio. Programas na jornal. Panfletos para todo lugar, na escola com programas de pais envolvendo dentro de escolas. Programas de festivais de pais e de mães e de crianças. Passagem de modelos de pais e de mães mas com o fio dental, aqui com o que ela é de corpo não. De roupas, vestido decente, com as famílias, bem vestido, bonito, bem composto. De peito em China, um passagem de modelo. A mim é um sonhador. Eu sou um visionário. E eu acredito, eu, eu acredito no sonho. Porque eu sonho. E eu soube. A hora que eu um passagem de modelo, um peito também bem ele que se é marido um pai também é o que se é mudeia Pai com pei também tá vestido trajado, natural que seja é menino na é bebê carregado ou que seja é três filhos tudo bem vestido tradicional que esta cinta tá põe na boca que é o está trança que é o está aqui ali é um show você tem continuamente de povo para poder... é para a televisão qual é o pai que está cuidando do menino mas qual é o pai que se trança qual é o pai que está fazendo mais trabalho de casa com o menino qual é pai que te fez mais ginástica com se filho? Qual é mãe que, te, que te, qual é mãe que pai te cuida mais de, de, de na limpa casa, na bar na, na, na lisa? Programas educativos, concurso entre famílias, coisas que têm estúdio e povo, que têm estúdio e família, porque a família é base estrutural de uma sociedade. É que a novela, é que a show de Cochipó, é que a notícia que nos trazem para a televisão. É que é a Problemas está dentro de casa. Casas está na televisão. Para então, uma televisão, está dentro de casa. E os que essa leva programa para dentro de casa. E tem menos custo. E tem um trabalho coletivo. E o governo que pode usar instituição para a campanha. Você está bem o que se entendem bem. Agora, já termina aquela live chamou que é o último passo último passo de que de que é lively, que é um coração rádio. Rádio. com coração sobretudo as instituições que trabalham com essas crianças sabem o sofrimento da criança o aumento de novos casos de abuso sexual deve-se à situação pandémica da COVID-19 é que na maioria das vezes os supostos agressores estão mais próximos das vítimas diz Lourença Tavares Nezóbico era cá. É flocqui violação, nezóbicos e que ele fala, violação. Abusos sexuais. É questão de crianças de mulheres dentro de casas, de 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 catorzinhas, de, de, de primos, de sobrinhos. Na Cabo Verde, COVID-19 aumenta a violação dentro de casa. Já para trás, um cozinho. aumento do aos o da o aumento de novos casos de abuso sexual deve-se à situação pandémica da Covid-19. É que, na maioria das vezes, os supostos agressores estão mais próximos das vítimas, diz Lourença Tavares o que eu é que a minha que fala Tavares, pra, jornalista que fala é que o aumento de abuso sexual e violação é de pessoas mais próximas talvez é pais, tios, primos, irmãos que tá tem filhos ou familiares tá violam meninos dentro dessas casas para Covid-19 agora dizer que é Covid-19 tem a ver com viola quer dizer, para quem bateu uma vacina e gente, que linda. Que linda. Que linda, mas eu pensa Agora, Covid, agora, Covid-19 de apoio também violação de menino. E gente, eu estou hoje em dimensão que esse governo lide a é situação de Covid-19 Quer dizer, lhe O que as monstros subtis, indeed, beyond do what they talking about, they are accused de grave e no coração do homem. Quem faz a obra é o Senhor. Bom que obsviduly que te segue trabalhos que se viri as pessoas até Em termos espiritual, mental e emocional. Bom, é um de que é que foi escolhido para poder positivo de Deus de espírito para conduzir nosso povo. É que a mixa para é papi, a mina para papi é bom, bom para papi é que lote, que lote se para papi que lote. Por isso que nós aumenta e os que nós nunca reduz nos aumenta porque nos atalheba alegria, felicidades, soluções, responsabilidade, amor, bonança para dentro de cada um de nós. Um cabo verde melhor. Esse vídeo ali foi carregado demais. Que três horas ali para mim foi três minutos. É que a canção. Vamo de cabalo que tá corre para prazer. É que te cansa. Alguém que está a ser mãe, é que te cansa o que ser mãe. Alguém que está a ser mulher, é que te trai ser mulher. Por isso, te obrigado, cada um de nós, que assiste as lives. Quem é que quer fazer esse julgamento, é bom problema. É uma missão que nos engana. E, ainda termina a live com o dia 27 de março, não tem manifestações, eu sou a Dia das Mulheres, no dia da pila com o menino na cast na Brockton, concentração uma hora, frente de Moura Club, 581, e sábado de tarde. Lá não tá tem lanche para criança e música para tem entertainment, para alguém bater junto, é disposto. Não tá fazer um speech, um, um conversa, que não tem tá papia. Tudo alguém que quer é participar, tá, participa, disposto a tá sair na Main Street, com dois carros de polícia no está na Main Street, te tá, grita justiça, te tá, grita liberdade, te tá, grita salva-nos crianças, te tá, grita para direitos do nosso povo, te tá, grita para nos mulheres, te tá, grita para nós mães, te tá, grita para aqueles meninos que desaparecem, te tá, uma energia para nos salva nossas crianças e nossas mães e nossas mulheres e nosso povos. E hoje, long de show. O preciseito dia 27 de março, na Assembleia Nacional. E hoje? São por mais para ele que nós está por hoje melhor. Aquele que está fazendo na cabo, Verde? Essa é música com festa que se quer. A nós não está naquilo, e hoje. Qual diz de nós que está fazendo melhor? Que está fazendo bem para o nosso povo? E os respondendo. E hoje responde-lhe assim, gente. E hoje há uma diferença de mentalidade de nosso povo. Nós hoje aquele outro li, que ele é festa na Cabo Verde. O dia das mulheres, menino que desaparece, menino violado, injustiça, tudo coisa, festa, música. A nós nós é faz aquele manifestação. Então, desejem eu estudo, Muito boa noite, muito boa tarde. Tempo é caixão porque é um luta... Para o futuro. Se você pensa para o mod, você ganha e ali. Para nós, você esquece. Esluta ali, esluta ali, é para nós filhos e para nós netos. Então, eu estou tudo. boa noite, tudo, boa tarde, tudo bom dia. Não fuso lá. Quem é que pode hoje as é lives? compartilhar, é longo, mas a importância é nutre des mundo espiritual, que é salvação a nós crianças. Então, Dizinhos muito boa noite, muito boa tarde, muito bom dia, no turbinosino de Civiliaspa, nosso Cabo Verde de Esperança.